fogo vai descer. Vai ser crente renovado, sair cheio do poder. Vai ter libertação, vai ter cura divina. E o crente cheio a falar em novas línguas. Dai glória, dai glória, irmão. Não fique aí parado no murmúrio, irmão. Entrando no meio do fogo, deixe o fogo te queimar. Nosso Deus está aqui e o renovo te dará. O mistério é de fogo, tem neste lugar. Hoje aqui o fogo vai descer, vai ser crente renovado, sair cheio do poder. Vai ter libertação, vai ter cura divina. E o crente cheio a falar em novas línguas. Hoje aqui o fogo vai descer, vai ser renovado, sai cheio do poder. Vai ter libertação, vai ter cura divina. E o crente cheio a falar em novas línguas. Dai glória, irmão. Não fique aí parado no murmúrio, irmão. Entra no meio do fogo, deixa o fogo te queimar. Nosso Deus está aqui e o renovo te dará. O mistério é de fogo, tem neste lugar. O Senhor vai descer, vai ser crente renovado, sai cheio do poder. Vai ter libertação, vai ter cura divina. E o crente cheio a falar em novas línguas. Todo domingo é muito gratificante, certo? A gente chega aqui cedinho, 7h30 e começa, faz a limpeza da casa, limpa aqui o refeitório, onde todos os irmãos chegam, toma café juntos, reunidos, ora, faz esse almoço para os moradores de rua,
Esses moradores que para muitos nem existe, para muitas essa vida não existe. E para a gente é gratificante, pois essa obra, Manu, nasceu do coração de Deus. E nós estamos aqui juntas para fazer essa obra com muito amor e com muito carinho. Essa obra que, depois do coração de Deus, veio para o coração do pastor Chico Chagas, esse homem abençoado que nós temos o prazer de conviver, de ver de perto a obra que esse pastor vem fazendo juntamente com a mão de Deus. Aonde ele coloca a mão é abençoado. Quem não conhece a casa do Pai, quem ainda não veio visitar, venha visitar essa obra, venha dizimar, para que você possa ver vidas sendo resgatadas, muitas vidas na rua que não são valorizadas. Para nós, para essa igreja, as vidas, aquelas vidas que não têm valor para muitos, para nós é muito valorizada, como assim para Deus. Uma obra que você tem que ver de perto, você tem que conhecer de perto. Só em eu falar, só em ouvir falar na rádio Pão da Vida, você pode até duvidar. Mas venha conhecer de perto para que você se torne um doador, para que você se torne dizimista dessa obra, ofertante dessa obra, para que o pastor venha fazer muito e muito mais com a ajuda de cada um de vocês. Eu lembro quando o pastor fez o convite, né, as irmãs que sentissem o desejo no coração de participar, para servir, participar da obra, do almoço dos moradores de situação de rua. Aí eu senti assim, um pouco de receio, mas aí eu fiquei orando a Deus lá em casa e conversei com a pastora Kelinha, pedi que ela me mantesse informada e ela me colocou no grupo e eu passei uma semana orando. Do dia que o pastor fez o convite até o dia que a gente começar, eu passei uma semana orando e pedindo a Deus que ele me desse uma resposta, né? Porque eu tinha sentido o desejo no coração de servir, mas ao mesmo tempo eu tinha tipo um receio por eu ser nova convertida, né? Eu não tinha nem um ano na Igreja Pão da Vida. Aí foi quando chegou o sábado e eu orando lá em casa e eu pedindo uma resposta de Deus e Deus não dava. E quando foi no sábado, Deus usou um sobrinho meu, que é evangélico de outra denominação, de outra igreja, onde ele chegou lá em casa no sábado meio-dia e disse. Perguntou como era que eu estava na igreja, eu disse que estava bem, aí ele pegou e disse a mim: eu vou dar um conselho a você. Você faz 10 anos que eu sou evangélico e faz os anos que eu mais sofri foi quando eu não estava servindo por conta da pandemia. Ele é líder de jovem, hoje ele já é pastor. E ele disse a mim que o conselho que ele me dava era que eu servisse em qualquer coisa na igreja. Nem que fosse para limpar o chão eu fosse, mas que eu não ficasse parada. Porque a partir do momento onde eu começasse a servir de coração, ele ia ver como minha vida ia mudar. E realmente ali eu recebi como se fosse a resposta de Deus, porque ele não sabia que eu estava orando, meu sobrinho não sabia que eu estava orando com esse propósito para vir servir aqui na casa do Pai. E ali eu senti que foi a resposta de Deus, era Deus dizendo assim: o seu lugar é lá. E no começo, como nada é fácil, eu comecei a vir. E quando foi no outro final de semana, já não quis mais vir, porque eu queria estar viajando, mais meus meninos, mais meus filhos, mais minha família. Mas aí quando foi outra vez, Deus confirmou novamente, em outro culto, quando Deus disse assim: o seu lugar é lá, você não desiste. Aí foi quando eu disse: não, a partir de hoje, aí foi quando eu também só faltei esse domingo, a partir de hoje eu não falto mais nenhum dia. E de lá para cá, já está, acho que eu acredito, 9 para 10 meses que a gente está aqui com esse projeto. E as bênçãos só vêm chegando lá em casa. É impressionante como vem assim, o galardão vem assim de carrada. A gente sente que é Deus mesmo que cuida, que faz tudo. E que só vem aumentando cada dia mais lá em casa. E qual é a finalidade desse projeto? É pegar os moradores de rua, tirar da cidade e trazer para cá. Aqui nesse lugar, eles vão ficar num sistema de reclusão, mas não como uma prisão. Eles vão ficar aqui sendo preparados com vários cursos. Nós queremos começar com 8 cursos, ensinando a eles profissões e especialmente mostrando a eles quem é Deus, para eles terem conhecimento de Deus, da sua bondade e sua misericórdia. O tratamento vai durar 1 ano, serão 12 meses.
E após 12 meses, esses moradores de rua retornarão à rua, não mais com a mão estendida mendigando pão, mas com as mãos estendidas oferecendo seus préstimos, seus trabalhos. Alguns vão ser direcionados para o chamado vocacional de servir a Deus, serem obreiros, pastores, evangelistas, fazerem a obra de Deus. A Casa do Pai com certeza será um centro de ressocialização, um centro terapêutico onde muitos vão se libertar das drogas em toda a sua devastidão, para serem pessoas úteis à sociedade e às suas famílias. A Casa do Pai vai ser montada com médicos, dentistas, psicólogos, nutricionistas, assistente social, enfermeiras, um complexo montado com tudo para cuidar da saúde, já que nós temos pleno conhecimento de que aqueles que vivem na rua têm a sua saúde muito debilitada. São pessoas muito doentes, irmãos, que precisam do nosso amor, dos nossos cuidados. Daí o porquê da Casa do Pai. E como essa estrutura foi montada? Foi montada pelo amor, pelo carinho de pessoas que, chamadas por Deus, compreenderam e trazem dízimos, ofertas para abençoar esta obra. O investimento da Casa do Pai na sua totalidade vai ultrapassar 3 milhões depois que estiver pronta. Tanto dinheiro, mas investido em um patrimônio que não tem como você mensurar o seu valor, a vida humana. Pessoas que você vai ver muito em breve, restauradas, agradecendo a Deus pela vida daqueles que ajudaram a construir a Casa do Pai. Com certeza a Casa do Pai será referência, será padrão no Brasil, para que as pessoas entendam que tudo tem que ser feito com amor, amor a Deus e amor ao nosso próximo. Essa é a Casa do Pai, uma casa que pertence à Igreja Pão da Vida, uma igreja que foi levantada por Deus para fazer esta obra, para amar vidas, para ver nas vidas as suas necessidades. A primeira necessidade de Deus e a segunda necessidade de ver o suprimento do seu cotidiano e o amor que perderam um dia. Casa do Pai pertence à Igreja Pão da Vida. E a Igreja Pão da Vida é uma família para você pertencer. Mandou o povo caminhar para a frente do mar. Deus falou a Moisés, manda o povo marchar. E hoje Deus te manda, pode caminhar.
Sadraque, Mesaque e Abednego, dizendo a Deus estranho, nós não vamos adorar. Tinham sua confiança no Deus verdadeiro, dizendo nosso Deus da morte pode nos livrar. Lançaram na fornalha ardente para os queimar, mas fogo estranho nunca consumirá. Aquele a quem o grande eu sou manda o anjo guardar. Este é o Deus infinito, leão de Judá, que o homem não pode contrariar. Quem tenta o confundir, confundido será. Ele tem o momento certo para te livrar, se no fogo, no gelo ou no meio do mar. Ele faz terra firme para Abednego, dizendo a Deus estranho, nós não vamos adorar. Tinham sua confiança no Deus verdadeiro, dizendo nosso Deus da morte pode nos livrar. Lançaram na fornalha ardente para os queimar, mas fogo estranho nunca consumirá. Aquele a quem o grande eu sou mandou anjo guardar. Ele diz para você que pode da tua presença, Senhor. Deus, como fui ingrata, deveria te adorar, pois tu me escolheste desde o ventre da minha mãe. O Senhor me elegeu, me fez teu filho. Desde o
amor, ó meu Jesus, eu quero ter a minha vida. O amor transforma vidas, deixe transformar a minha. Reino do nosso Senhor, só entrará os remidos, aquele que tem o amor e eu escolhi. O amor é o maior sentimento, o amor navega procurando corações. O amor é o dom divino, o amor tudo sofre, crê e suporta. O amor é paciente, o amor sabe esperar. O amor edifica, o amor não faz o mal, o amor une os corações. Dá-se amor, ó meu Jesus, eu quero ter a minha vida. O amor transforma vidas, deixe transformar a minha. Dá-se amor, ó meu Jesus, eu quero ter a minha vida. O amor transforma vidas, deixe transformar a minha. O reino do nosso Senhor, só entrará os remidos, aquele que tem o amor e é o escolhido. Tudo que tem feito a mim, quando achei que não era capaz e já não tinha forças pra continuar, e por muitas vezes eu pensei, vou desistir. Foi quando Jesus me falou: filha, não temas, eu estou. Give
pode fazer e também desfazer. No céu e na terra tem todo o poder. Quando quer operar, ninguém impede. Ah, um Deus que cura enfermos, já desenganado, liberta oprimidos, perdoa pecados. Não há outro Deus igual a Ele. O mar desta vida Ele tem aquietado. Acalma o vento quando há tempestade. Ah, um Deus que faz aumentar o azeite na botija. Pede esmola, seu povo não precisa, porque Ele também é prosperidade. Iniquidade, viu no povo a destruição, idolatria, e com Deus falou: até quando, Senhor, clamarei e tu não me escutarás? Até quando gritarei, meu Pai, violência, e não salvarás? A lei se afrouxa, fica tudo desandado. O pervertido cerca o justo. Ai, meu Deus, que embaraço! E a resposta lá do céu desceu: vou castigar o povo. Mas o profeta se ajoelha e intercede. Na oração ele começa a cantar: ouve, Senhor, tua palavra e teme, aviva tua obra. Ainda que a figueira não floresça, ainda que o mundo se acabe, aviva, meu Senhor, a tua obra no meio da gente. E assim foi a oração do profeta Abacuque: ouvi, Senhor, a tua palavra e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio desses anos. E no meio desses anos a notifica, Deus, e na tua ira livre-te da tua misericórdia. Porque mesmo que não haja fruto na videira e o fruto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei no Senhor. E foi no meio de uma fornalha que com três jovens ele mesmo caminhou. E foi no meio de uma sarça pegando fruto.
fogo que a sua voz bradou. E foi no meio que ele andava, entre os sete castiçais de ouro. Tinha três homens crucificados, mas a salvação estava lá no meio. E é no meio da igreja, no meio da tua casa, e é no meio do trabalho que ele está andando, no meio das irmãs, no meio dos irmãos, no meio das crianças, dos jovens e anciãs. Que ele está andando, os crentes está tocando, agindo diferente, curando muita gente, sarando as feridas que estavam escondidas, que parecem tão pequenas e quase não dá pra ver. Mas Deus está passando o óleo e agindo, tirando a sujeira que estava escondida. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. No meio da tua casa, no meio do trabalho que ele está andando, no meio das irmãs, no meio dos irmãos, no meio das crianças, dos jovens e anciãos. Que ele está passando, nos crentes está tocando, agindo diferente, curando muita gente, sarando as feridas que estavam escondidas, que parecem tão pequenas e quase não dá pra ver. Mas Deus está passando o óleo e agindo, tirando a sujeira que estava escondida. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Rádio da vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita glória, povo lindo de Jesus, povo amado, povo abençoado de Jesus Cristo, a paz do Senhor, povo de Deus. Queridos e amados, estamos ao vivo. Vamos juntos fazer um culto abençoado para Jesus Cristo. Louvar, adorar, bendizer o nome daquele que vive e reina para sempre. Ele é Jesus Cristo. No ar, mais um culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo. A apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus é lindo, pastora Ângela Berti. Bom dia, povo santo. Como é que está a sua terça-feira?
Como é que amanheceu o seu dia? Hoje de manhã bem cedo eu já amanheci aconselhando uma irmã, uma das irmãs, dizendo que o coração dela estava como se fosse explodir, de tanta angústia, de tanta ansiedade, de tanto medo desse mundo, dos momentos difíceis que ela está vivendo. Como é que se amanheceu? Vamos começar o culto orando, porque quando a gente ora, Deus melhora. Vamos orar e pedir a Deus a direção deste culto. A Igreja Amada do Senhor Jesus ora agora com o pastor Chico Chagas. Maravilhoso Pai, Santo Deus, Paizinho querido, Deus amado, nós queremos, ao começar esta oração, pedir, Deus, a Tua direção. A Tua direção, Pai, para este culto no lar. Que o Teu Santo Espírito tome em Suas mãos este culto, Pai. Que leve ele de encontro a corações que estão abalados, tristes, abatidos, deprimidos, desiludidos. E renova, Deus, os ânimos, a coragem, a fé e a esperança do Teu povo, Pai. Deus, nós queremos pedir que este culto seja bálsamo e refrigério para aquietar os corações, para levar os Teus filhos e filhas à certeza dos Teus cuidados, o Teu olhar cheio de misericórdia, de bondade. Que o Teu Santo Espírito entre em cada coração e aquiete a alma, acalme os ânimos, como naquele dia, Deus, do milagre da multiplicação, quando o Senhor mandou que todos se deitassem na relva sobre a grama para esperar o Teu milagre da multiplicação. A Deus, repete hoje este milagre e multiplica na vida dos Teus filhos e filhas. Fala aos corações que estão, Senhor, angustiados, ansiosos, temerosos. Fala, Deus, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Aquietai-vos e sabei que sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. É, Pai querido, abençoa, Senhor, a todos que estão conosco aqui, nossas ovelhinhas amadas. Senhor, abençoa, Pai querido, os pastores da Pão da Vida, as pastoras, os obreiros, obreiras, todos que colaboram conosco, e abençoa, Senhor, com grande poder e glória, os dizimistas, os ofertantes desta obra, Deus, que ajuda esta obra a crescer, a avançar, a falar do Teu amor, da Tua bondade, do Teu imenso poder. Multiplica na vida deles, realiza os sonhos e projetos, guarda a saúde de cada dizimista e ofertante e suas famílias. Abençoa, Deus, os que fazem votos e propósitos com a casa do Pai, com a Igreja Pão da Vida. Realizem suas vidas. Abre as portas, Deus, para abençoar aqueles que pedem oportunidade para ajudar esta obra. Abençoa os que oram, os que sabem, Deus, e compreendem que esta obra é uma obra diferente, nasceu no Teu coração para fazer grande diferença na terra. Então abençoa, Pai, poderosamente a todos. Abençoa os casais. Abençoa, Deus, os casamentos que estão em crises. Tira do coração o desejo da separação. Une novamente, Deus. Mostra, Deus, que Tu és Deus que transforma. Tu és Deus que arranca o coração de pedra e coloca o coração de carne, cheio do Teu Santo Espírito. Abençoa a todos, Pai, que estão nos presídios, nas cadeias, nos hospitais. Os Teus filhos e filhas, Pai, que estão, Senhor, nas UTIs dos hospitais. Acalma o coração dos que estão aflitos, pensando nas perdas, nos prejuízos. Mostra, Pai, que Tu és o Deus da restituição, da restauração. Que Tu és o Deus que devolve, Deus, em dobro.
em dobro. Abençoa a todos, meu Pai, no nome santo e poderoso do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém, igreja! Cadê a igreja de Jesus? A igreja linda, abençoada, a igreja alegre. A igreja que sabe que nasceu para vencer. Ei, crente, olha, ei, olha aqui, olha para mim. É você que está lavando os pratos aí, você que está arrumando a casa, para aí, você que está escrevendo, você que está olhando no computador, olha para mim agora. Você nasceu para vencer. Diga, eu nasci para vencer. Diga, em Cristo Jesus somos mais que vencedores. Você nasceu para vencer, crente. Eita glória. Alô, Guilherme Soares. Joselina Oliveira. Alô, Joselita em Brasília. Irmã Wanda Abreu. Beijo no coração. Olha as ovelhinhas da Pão da Vida. Beijo no coração. Um abraço carinhoso do pastor Chico Chagas, da pastora Anja, da pastora Jossa Sanete, dos pastores da Pão da Vida. Um beijo, um abraço cheio, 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 cheio do Espírito Santo. Nas vovozinhas tem beijo em dobro, na cabeça, na bochecha e nas bisas. Ah, nas bisas e nas tataravó, na cabeça, na bochecha e no colachão. Vovó Tozinha, mamãe Tozinha, ontem fez 95 anos. Eita glória! 95 anos! Alô, Meire Silva, como é que você tá, menina? Alô, Núbia! Eita glória! Alô, Luana Gomes! Márcia Teixeira! Alô, Kênia Moreno! Alô, Vandala Oliveira, como é que tá Salvador, Bahia, essa terra abençoada, Jesus? Elis Regina, como é que tá o Osmar? Osmar, Elis, beijo no coração. Alô, Diaconisa. Edileide Medeiros, tava com saudade de você. De onde é que você tava, menina? Tá em Diadema, diga. Tava em Diadema trabalhando, pastor. Alô, Érica Borges, Vaniele Lima. Cadê Yasmin? Alô, Yasmin. Beijinho no coração. Edileuze, invenção, você nasceu pra vencer mesmo. Jesus, nesse encontro da alegria, vai dando like, vai dando like, vai dizendo: Jesus, eu te amo. O seu like é uma declaração de amor para Jesus. Eu te amo, amo a tua palavra, amo ouvir a tua voz. Dá o like, inscreve-se no canal, compartilha, chama o povo para adorar. Alô, Júnior Silva. Alô, Dilma. Nadine Souza. Não importa quem. Delícias da Dalva. Tua denominação envolve-se. Aí, Maria Lúcia Santos, como é que você tá, Maria Lúcia? A Neide acabou de chegar aqui, o Neide. Amo Jesus, pastor. Amém. Também sou apaixonado por Jesus. Estamos juntos no encontro. José de Santos. Jaqueline Gubinisca, alô, Ana Paula Belani. Beijo na minha filhinha Ana Paula Belani. Nas filhinhas dela. No filhinho do meu netinho, tá no buchinho dela. Beijo carinhoso. Aí na Suíça. Alô, Claudinha da Suíça. Deus abençoe, Claudinha. Alô, Andréa Felizardo, Márcia Santos. Alô, Terezinha Sik, Tosta. Eita glória. Alô, Fernanda Daniel, como é que você está, Fernanda? Você está conectado na Rádio TV Pão da Vida, conectado com os céus para dar glória, para louvar, para adorar o nome santo de Jesus Cristo. Pode ter certeza, nós estamos conectados com o trono da glória. E vamos juntos celebrar. Alô, Ed Show. Aquele que nos deu a oportunidade. Gildete dos Santos. No encontro da alegria. Não importa quem tu és, tem a tua denominação. Envolva-se no encontro da alegria. Você está no encontro da alegria. Vamos juntos celebrar aquele que nos deu a oportunidade. Alô, Tássia Silva. José Maria, Cíntia Murim, Silvana Tavares. Sonia Inácio,
Inácio, beijinho no coração, Sônia Inácio. Alô Maria Aparecida, que está conosco no Instagram, Deus abençoe. Alô Helena, Helena Mara Carlos, é isso mesmo? Vai dançar o velhinho. Deus marcou esse encontro contigo. Eita glória! Tá chegando o aniversário da Pão da Vida. Estamos no mês do aniversário. Dia 22, a Igreja do Amor completa 8 anos. Eita Deus! Alô, Dorcelina Silva. Érica Borges. Chiquinha. Chiquinha, Chiquinha Simons. Olha você aqui, Chiquinha. Oi, Chiquinha. Como é que eu esqueço vocês aí em Londres? Não tem como. Olha. Olha Morena, irmã da Morena. Olha a Jane Silva, a Idelci Rodrigues, a Chiquinha. Olha a ovelhinha de Deus aqui. Olha a ovelhinha. Eita, Deus poderoso, Deus maravilhoso. Os momentos que marcam são os mais importantes. Quem vai tomar o cafezinho? Da pastora Jossanete, a nega mais bonita do Brasil. E é mais valente também. Ô, café gostoso, Jesus, obrigado. Amados, queridos de Deus, a palavra de Deus hoje está no livro de Números, no capítulo 23, no versículo 19. Essa palavra é uma palavra que todo crente ama. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele promete e deixa de cumprir? Eita Deus! Essa palavra nos dá a certeza da fidelidade, da verdade que há no nosso Deus. Antes da mensagem, deixa eu perguntar ao pessoal do Instagram. Eu melhorei um pouco o volume do som do Instagram. Eu dei um jeito aqui, aumentei o volume. Está melhor? Porque ontem eu estava aqui vendo alguns irmãos reclamando, estava muito baixo o som. Se assim ficar melhor, eu vou deixar assim. Se vocês acharem que está melhor. A Sandra está dizendo: pastor, ora pela irmã Janaína, ela tem vontade de engravidar. Eu já vou aqui profetizar, viu? Em oração, profetizando em nome de Jesus, que a Janaína vai ficar grávida. Muito em breve, Deus vai conceder o desejo do coração dela para ela testemunhar aqui, viu? Você diga a ela que a única coisa que ela tem que fazer é testemunhar. Mandar um áudio dizendo: estou esperando bebê, Deus me deu meu filho. Só isso. Já está profetizado. E o milagre já está a caminho. Tá bom, pastor, o som, disse a Fernanda Daniel. Pronto, porque eu aumentei um pouco. O pessoal estava reclamando. Reclama não, estava dizendo que estava baixo. Então, pessoal, o povo de Deus não reclama. Muito bem, a palavra de Deus: Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso promete e deixa de cumprir? Isso traz ao meu coração, e eu tenho certeza que é ao seu coração também, a certeza de um Deus fiel, de um Deus que cuida de você, de um Deus que promete e faz, de um Deus que não se arrepende. O que é o arrependimento? O arrependimento, existe ele, o arrependimento pelos pecados cometidos, que é maravilhoso diante de Deus. Mas existe o arrependimento de alguém que prometeu a você e não cumpriu. Deixa eu perguntar para a igreja que está aqui comigo hoje: você já passou por isso? Já teve alguém que prometeu a você e não cumpriu? Alguém que disse que ia fazer algo e não foi? Alguém que disse que ia na sua festa de aniversário e não foi? Alguém que disse que ia lhe emprestar dinheiro e ia lhe emprestar uma roupa para ir para a festa, um calçado? Alguém que disse que ia lhe dar um presente? Alguém que prometeu amor a você e não cumpriu? Se teve, bote assim: eu, pastor, já me prometeram e não cumpriram. A Michela Moreira já colocou aqui: eu, já me prometeram e não cumpriram. Elida Virgínia quer engravidar também. Elida, pois receba em nome de Jesus. Pai querido, dá à tua filha a realização do sonho dela, em nome de Jesus. A Fernanda Daniel já botou: muitas vezes me prometeram e não cumpriram. Estou vendo aqui pessoas dizendo: sim, já passei por isso muitas vezes. Já me prometeram e não cumpriram. Já fizeram negócio comigo, desmancharam.
já me venderam e não entregaram, já me compraram e não pagaram, já... Meu Deus do céu, se a gente for olhar para isso, a gente vai ver milhares de pessoas como estão aqui agora dizendo isso. Aqui tem pessoas como a Simone Cristina Costa botando eu. Ela está dizendo já muitas vezes. A Maria Cícera da Silva botou por várias vezes, me prometeram e não cumpriram. A Deise Batista, você também quer beber? Deise, as mulheres tudo quer beber, pois eu vou profetizar Deus no nome de Jesus. Eu profetizo um filho no ventre da irmã Deise Batista Almeida. Visita a tua filha abrindo a madre dela e das que eu pedi aqui, Deus, como o Senhor abriu de Sara, de Raquel, de Ana, de Isabel e de milhões de mulheres no Brasil e no mundo. Concede a tuas filhas a gravidez desejada. Você está entendendo, meus amados? Que eu estou querendo traçar aqui um parâmetro, eu estou aqui querendo traçar uma explicação que o homem falha. Quando eu digo homem, é homem ou mulher? O homem falha, promete e não cumpre. Por isso que a palavra diz: Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Porque muitas vezes tem pessoas que fizeram algum negócio com você e chegaram falando: olha, eu não quero não, eu me arrependi. Inclusive, existe uma lei aqui no Brasil, que está no PROCON, e os irmãos sabem disso, que se você comprar qualquer coisa, você pode devolver na primeira semana se você não se agradar. E mesmo que você tenha pago, a pessoa é obrigada a lhe restituir o dinheiro. Quer dizer, uma lei que aprova o arrependimento. Mas só que a palavra aqui está nos dizendo que Deus não se arrepende. Oh, glória! Porque Deus, ele não erra. Então toda decisão que Deus tomar ao meu e ao seu respeito é decisão certa. Só que nós, eu e vocês, acostumados com essa prática do mundo, que é se arrepender, que é prometer e não cumprir, nós às vezes queremos relacionar a fidelidade de Deus com a fidelidade dos homens. E nós não podemos fazer isso, porque a própria palavra está dizendo: ele não é homem para mentir, e nem filho do homem para se arrepender. Quantas promessas, meu Deus do céu, quantos casais passaram por juras de amor: vou te amar por toda a vida. Construíram castelos e mais castelos, fizeram milhares de planos, até desenharam no papel a casa desejada: a nossa casa vai ser assim, o nosso quarto vai ser assim, vai ter o close, vai ter a área de sol, vai ter isso, vai ter aquilo, nosso carro vai ser assim, olha, está vendo aquele carro, amor, nós vamos comprar um daquele para nós. Traçaram mil sonhos, mil projetos: nós vamos fazer a viagem dos nossos sonhos, vamos à Europa, vamos não sei aonde, vamos... É assim, não tem muita gente aqui que passou por isso? Quem já passou por isso, Botinho, pastor? Muitos planos foram feitos na minha vida, e eu vi esses planos ruírem, não se realizarem, e fiquei triste, porque nós sonhamos com isso. Quando tem um plano, ele é também uma promessa. Então, quando nós temos uma promessa de alguém que caminha conosco, de alguém que nós amamos, que nós queremos bem, e traça conosco essa promessa, o que é que nós guardamos no coração? A esperança que vai se realizar. E sem falar naquelas mulheres que trabalharam incansavelmente para realizar esses planos, mulheres que deram suor, deram horas, dias, meses, anos do seu trabalho para realizar aquele sonho, e não aconteceu. Mas hoje a palavra de Deus é para falar da fidelidade de Deus. A palavra de Deus é para garantir que o Deus que nós temos, ele é fiel. Irmãos, ele não falha. Ele não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Ele não falha, e ele não deixa ninguém te amaldiçoar, porque além de não falhar, ele te protege, ele te guarda. Está escrito na palavra. Balaão, quando foi amaldiçoar o povo de Deus, ele disse para Balaque: eu não posso. Por quê? Porque quem Deus abençoa, ninguém amaldiçoa.
Ele quis proferir uma maldição porque estava ganhando dinheiro para isso, mas não pode. Vários altares foram erguidos para que fosse oferecido sacrifício a Deus e fosse aprovada a maldição de Balaão. Mas Deus disse: você só vai dizer o que eu mandar. Quando ele abria a boca para amaldiçoar, fazia era abençoar. O que é que o pastor está querendo dizer com isso para a minha vida, para a sua vida? Eu estou querendo dizer que quando Deus decide te abençoar, mesmo que pessoas sejam levantadas para te amaldiçoar, não adianta, a tua bênção virá. Por quê, pastor? Porque ninguém revoga, porque ninguém cancela. Uma determinação de Deus, ela não pode ser cancelada. E ele não é homem para se arrepender. Deus não vai decidir te abençoar e depois vai dizer: não, não vou não. Eu fui pensar direitinho, eu vi aí que você não está muito no caminho, não vou... Não, não existe isso com Deus. Porque Deus não erra. Quando Deus decide abençoar, ele abençoa. Então hoje receba essa palavra no seu coração, porque eu sei que aqui tem pessoas e outras que vão ouvir depois em outros horários, que estão precisando ouvir essa palavra. Pessoas que estão colocando em seus corações, nas suas mentes, que Deus cancelou a sua bênção. Meu amado, minha amada, entenda uma coisa: Deus não é homem para se arrepender, para mentir, para revogar. Deus, tudo que ele fala, ele cumpre, ele faz. Muitas vezes nós ficamos pensando isso: será que Deus deixou de se agradar de mim? Será que Deus parou de olhar para mim? O que foi que eu fiz que Deus virou as costas? Não, Deus não virou as costas. Deus está presente na sua vida como nunca. Deus está presente no seu viver, no seu olhar, no seu caminhar, no seu pensar. Não coloque na sua mente que Deus não vai te abençoar, que as promessas de Deus não vão ser realizadas, porque Deus é fiel. E não importa se alguém vai dizer que você não merece. Tem muita gente dizendo que você não merece. Isso mesmo, dizendo para Deus. Tem gente orando o contrário. Olhe, Deus não merece. Olhe, Senhor, está fazendo isso, está fazendo aquilo. Mas há um projeto de Deus em andamento na tua vida. E os projetos de Deus não podem ser cancelados. Tem pessoas aqui me ouvindo e que ouvirão depois, que estão achando que Deus abandonou sua família, porque está permitindo muitas coisas acontecer. Permita que eu lhe diga que a palavra de Deus diz que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus, dos que foram chamados segundo o seu propósito. Não há nada que impeça o agir de Deus na sua vida. Você ouviu o que eu disse? Não há nada que possa impedir. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus, o Deus fiel. A Ana Marta está dizendo: pastor, eu estou com muita confusão na minha mente. Tira essa confusão. Você sabe o que é que acontece hoje em dia? É que as pessoas estão se alimentando espiritualmente em muitos lugares. Você vem aqui na Pão da Vida, no canal do pastor Chico, recebe uma palavra saudável, uma palavra verdadeira, e vai se alimentar no canal do falso profeta, e vai se alimentar no canal daqueles que dizem coisas que não saem da boca de Deus, do coração de Deus. A sua mente fica confusa. Você, na mesma hora que sai daqui cheio de fé, qualquer pessoa que fizer um comentário derruba a sua fé. Que crente é você? É crente que não crê? Agarre a sua promessa. Agarre a palavra de Deus hoje para a sua vida. Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. A internet está cheia de falsos profetas, pessoas mentirosas. Eu vi agora um vídeo, sabe o quê? De um líder espiritual grande, de uma igreja grande no Brasil, contratando pessoas para fingir milagres. Você viu? Está aí na internet, viralizou. A mesma pessoa dando cento e tantos testemunhos
E você aí, meu irmão, senti isso, senti aquilo, estou curado. No outro dia eu estava na outra igreja. Tem pessoas contratadas por igrejas, por falsos profetas, para andar no Brasil inteiro visitando as igrejas dessa denominação, fingindo milagres. Então, quando você acredita nessas pessoas, você está fadado ao fracasso, porque você está acreditando em quem não anda com a verdade. Crente não precisa fingir milagre. Nós já somos um milagre. Fomos tirados do lamaçal, do tremendal de lama, das trevas, para a maravilhosa luz de Jesus Cristo. Quer milagre maior do que esse? A mudança que Deus fez na minha vida, que fez na sua vida? Curas, prodígios, maravilhas, bênçãos financeiras é consequência. Mateus 6,33, buscai o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Não fique se alimentando em todo lugar, fixa sua mente num canto. É aqui que eu estou recebendo alimentação, é aqui que a palavra é sincera, é aqui que Deus fala comigo. Você vem aqui, se alimenta e vai para outro canal. E quando chega lá, está o falso profeta te mentindo, pedindo seu dinheiro, explorando você. Vai para uma igreja, está mandando você botar dinheiro em envelope para ser abençoado, está mandando você comprar pacote de sal, comprar isso, comprar aquilo. Como é que você vai ser feliz desse jeito? Não vai, você não pode ser feliz desse jeito. Quebre isso na sua vida, meu irmão, minha irmã. Alimente-se da pura e verdadeira palavra de Deus, e você terá um alimento saudável para a sua vida. Você já pensou, se você comer uma comida boa num restaurante, no almoço, imagine na janta você comer uma comida azeda, estragada, como é que vai ser a sua noite, a sua madrugada, sentindo dores na barriga, na cabeça, mal-estar? Na vida espiritual não é diferente. Você recebe uma palavra maravilhosa e ao mesmo tempo se alimenta do que não presta, do que não tem a presença de Deus. Entenda isso pelo amor de Deus e receba a palavra hoje. Deus não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender. Aquilo que Ele promete, Ele faz. Tem pessoas se desfazendo do que possui, vendendo micro-ondas, televisão, celular, para botar dinheiro em envelope, achando que por isso vou botar R$1.000 no envelope, por isso Deus vai me abençoar. Não, Deus não vai te abençoar por isso. Deus, Ele é rico, dono da prata e do ouro. Deus vai te abençoar pelo que está no seu coração, na sua vida, o amor que você tem por Ele, a sua fidelidade por Ele. Deus não pediu para você botar dinheiro em envelope para te abençoar. É o homem, é o falso profeta, é o mentiroso, é o enganador usado por Satanás para te enganar. Tem muita gente triste, abatida, não acontece nada na minha vida. Como é que vai acontecer você no meio dessa confusão? Receba a palavra de Deus e guarde no seu coração. Guarde na sua vida. Campanha não é para botar dinheiro. Campanha é para se consagrar, é para se arrepender, é para jejuar, é para buscar a face de Deus, é para isso que é campanha. Para Deus guardar a tua família, para Deus guardar a tua vida. Recebe essa palavra em teu coração e diga: minha família tem dono. Minha família tem dono. Minha família está guardada debaixo da potentosa mão de Deus. E ninguém pode impedir o agir de Deus na minha vida. Diga essas palavras e receba de Deus. Já fizeram tantos planos para acabar com sua família. Planejaram tudo, mas não adiantou.
Esquece que a sua família está debaixo da graça. Tua família tem dono, a tua casa tem dono. Deus acampa anjos dos céus ao redor dos teus. Esse projeto perfeito foi Jesus quem te deu. Tua família é blindada por Deus. Tua família tem a graça do céu. Quem é grato da glória profetiza agora. Minha família é de Deus. O inimigo já tentou de tudo para derrubar os teus, mas sempre perdeu. Não conseguiu e todo dia ele tenta só mudando estratégia. Mas ele esquece que a sua família está debaixo da promessa. Tua família tem dono, a tua casa tem dono. Deus acampa anjos dos céus ao redor dos teus. Esse projeto perfeito foi Jesus quem te deu. Tua família é blindada por Deus. Tua família tem a graça do céu. Quem é grato da glória profetiza agora. A rádio do povo de Deus. Muito bem, amados, queridos, um grande abraço à irmã Terezinha. Irmã Terezinha lá em Santa Catarina. Beijo, irmã Terezinha em Santa Catarina. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua casa, sua família, poderosamente. Ela mandou aqui, ó, dizendo que está assistindo lá. Querida irmã Terezinha em Santa Catarina, estamos ao vivo aqui no culto lá, mandando um alô para a senhora. Muito obrigado aí por estar ajudando o Ministério Pão da Vida. Deus abençoe a sua vida, a sua família, irmã Terezinha em Santa Catarina. Ô, glória! Pois é, amados queridos do Senhor Jesus, eu quero aqui agradecer em nome de Jesus a você que é dizimista, que é ofertante desta obra, que tem sustentado esta obra de Deus. A irmã Edene Pereira, bom dia, Pai do Senhor Jesus Cristo a todos, dízimo para a casa do Pai, que Deus abençoe a todos, Deus abençoe e recompense poderosamente. Amada irmã Romilda Ferreira Lisboa, Pai do Senhor, meus pastores amados, esse é meu dízimo, estou enviando com alegria, gratidão a Deus, por obediência, pela bondade e maravilhas que Ele tem feito na minha vida através deste ministério, sou pão da vida à distância, Deus abençoe a todos vocês, moro em São Sebastião. Ô, glória, irmã Romilda, Deus abençoe a sua vida, minha amada.
Roberto Ferreira da Silva, Pai do Senhor, Pastor Jesus abençoe a todos. Este valor, meu pastor, é meu dízimo. Continue orando por nós, fiquem na paz. Obrigado, Roberto, estamos orando sim. Deus abençoe sua vida. Abençoe a todos que têm estado conosco. Pastora Angela Berti. Bom dia. Pai Senhor, pastor. Você está bonita hoje, Dinho. Bom dia, irmã. Você está da cor do Fusquinha do Amor hoje. Pois é. Só lembrança. Só lembrança. É verdade. Bom dia, gente. Tudo bem, Leninha? Marli Silva, seja bem-vinda. Deus abençoe a cada um de vocês nesta terça-feira. Irmã Josemara, Simone Cristina. Vem a alegria do Senhor sobre a tua vida, irmã Simone, a querida, é o quê? Kelly Veloso, Antônia Neves, meu amor, Josimada Silva, Deus abençoe todo o povo de Deus que está reunido nesta manhã para adorar, anunciar as maravilhas do Senhor. A Fernanda Daniel botou, pastor, o Instagram não é bom para comentar na live. Por quê, meu amor? Por quê, meu amor? Amor de pastor pela ovelhinha, viu? Pelo amor de Deus, né, gente? Tem problema nenhum, não. Pode comentar à vontade aí, viu? Estou aqui ligado aqui. Estou aqui acompanhando vocês, estou transmitindo pelo celular e estou aqui com o tablet na minha frente para ver em letras maiores os comentários de vocês. Pastor Anjo, chegou um conselho aí. Sim. Hoje. Veja aí, pastor. Tem um pedido de conselho aqui que nós não vamos identificar. E a irmã diz, eu sou assembleana, pastor. Me converti em 2017. Conheci um rapaz há 2 meses atrás, divorciado. Ontem o pastor da minha congregação disse que eu não podia me relacionar com esse rapaz, pois as escrituras sagradas relatam que Deus odeia o divórcio e só é permitido por adultério. Ou seja, o pastor não deu sua bênção. O rapaz que estou conhecendo tem 53 anos, eu tenho 35. Ele é divorciado há 10 anos. O motivo do divórcio foi a esposa tê-lo expulsado de casa, alegando que não o queria mais. Mesmo diante dessa informação, o meu pastor não nos deu a sua bênção. E eu estou muito angustiada, pois nós dois estamos realmente nos gostando muito e não podendo casar. Me pediram para eu procurar outros líderes para saber se realmente é essa pessoa que eu conheci e me relaciono é proibido para mim ou não. Aguardo a resposta. Porque por mais que eu ore e busque a ajuda do Senhor, eu não consigo tirar essa angústia do meu coração. Depois deixa eu dizer para você que esse pastor está totalmente errado. Muito errado. Está fora da palavra. Ele pensa que está dentro da palavra, mas ele está fora. E quem está falando isso para você é o pastor Chico Chagas. 63 anos, estudando a Bíblia há mais de 40 anos. Estudando. Não é só lendo. É estudando. Amada, querida irmã, você e todos que estão aqui. O que acontece é que tem pastores que pegam a lei mosaica e aplicam nos dias atuais. E está errado. E eu vou provar na palavra. Porque eu nunca preguei na minha vida toda, nada que eu não pudesse mostrar na palavra. Porque eu tenho zelo com a obra, com o nome de Deus. E eu sei que a mão de Deus é pesada. E eu não quero que Ele pese a sua mão sobre mim, até porque já provei desse peso. Não por distorcer a palavra, mas por pecados cometidos. Esse homem está errado. Você tem todo o direito de casar. A pessoa que se divorciou tem todo o direito de casar. Deus quer o divórcio? Claro que não. Deus quer que o homem ame a sua mulher e viva com ela para sempre. Você sabe que muitos homens pegam a palavra de Deus para oprimir as pessoas, para pisar nas pessoas, e não foi para isso que a palavra de Deus veio, não foi para isso que Jesus Cristo veio à Terra. As pessoas têm que entender que a Bíblia Sagrada, a Bíblia, essa palavra, 75% dela foi escrito para os judeus. 75%, a metade, mas 25% foi para os judeus. Só 25% para nós gentios. Qual é a diferença? Os judeus era a nação que Deus tinha escolhido,
dos 12 filhos de Jacó para serem os sacerdotes do mundo, que depois se resumiu nos Levi, na tribo de Levi. Só que quando Paulo, o apóstolo Paulo, foi levantado por Jesus Cristo, foi dado a ele um ministério para nós, para que nós fôssemos alcançados pela graça de Deus. E nesse ministério que Deus deu a Paulo, e olha que Paulo era judeu, mas Jesus deu a Paulo esse ministério, foi abolido a circuncisão. O que é isso, pastor? Uma prática que até hoje tem Israel na vida dos ortodoxos, dos tradicionais. Os que são cristãos não, mas os tradicionais passam pelo processo da circuncisão. O que é isso? A carninha na cabeça do pinto da criança ao oitavo dia de nascida é cortada, como fosse uma cirurgia de fimose. Isso é circuncisão. Isso é um sinal de Deus, da aliança de Deus com o povo de Israel. Já naquela época, quando Paulo chegou em Jerusalém, Pedro, João, André queriam cortar o prepúcio dos homens que Paulo trazia com eles, entre eles Timóteo. Queria cortar para que eles fossem circuncidados para poderem pertencer ao grupo de discípulos de Jesus. E Paulo disse: não, a orientação que eu recebi de Jesus é que eles são circuncidados no coração. No coração. E não foram circuncidados. E aqui em Gálatas, no capítulo 2 de Gálatas, você pode abrir aí a sua Bíblia para ler junto comigo. Paulo é claro, claro ao falar sobre o ministério que Jesus Cristo deu a ele. O ministério que lhe foi confiado por Jesus, não foi por ninguém não, foi por Jesus. O dono da igreja confiou a Paulo o ministério para com os gentios. Eu vou ler para depois comentar, para que você se sinta livre, porque, irmãos, isso tem judiado de tanta gente. Tem tanta gente que não se casa, que fica sofrendo nas unhas desses pastores, que quer aplicar a lei na vida dos irmãos, a lei mosaica. E muita gente... Eu recebi um casal na nossa igreja aqui. A mulher viveu 20 anos com um homem infeliz, sofrendo. Separou-se depois que os filhos saíram de casa. Ela disse: agora eu saio. Porque ela tinha aguentado esse tempo todo só por causa dos filhos. Saiu e está num novo relacionamento. E os pais dela são crentes. E disseram para ela que ela não pode casar mais. E ela veio falar comigo angustiada, junto com o novo marido dela, e eu disse: você pode casar, minha filha. E mostrei a palavra para ela: você pode casar, você pode ser feliz novamente. Pastor, eu passei 20 anos debaixo de um jugo, de muito sofrimento. Você sabe o que é viver com um homem 20 anos, pastor? Sem amor nenhum por ele. Mas eu agora estou feliz. Eles estão congregando conosco, nós vamos fazer o casamento deles. Olha aqui, Gálatas capítulo 2, versículo 8. Gálatas capítulo 2, versículo 8. Porque aquele quem? Jesus Cristo. Aquele que operou eficazmente em Pedro para o apostolado da circuncisão, que é dessa tradição judaica que eu falei, este operou também em mim com eficácia para com os gentios. Deus deu duas direções. Os judeus ortodoxos, uma vez separados, não podem casar sem que o seu cônjuge morra. A mulher tem que esperar o homem morrer. Eles, os ortodoxos, aqueles que vestem todo de pretinho, eles cumprem esta lei, porque foi determinada por Deus para eles. Mas nós não. Deus, ele não quer separação. Deus é contra a separação. Mas quando ela acontece, Deus também não tira o direito de você buscar a felicidade e ser feliz, minha irmã. Acontece que às vezes você entra numa igreja que aplica a lei, é como se você fosse uma judia nativa, nascida em Israel, para cumprir aquela lei. E você tem o direito de se casar de novo, de ser feliz, mas o pastor diz para você que não tem. Agora quer ver uma coisa?
deixa a filha dele se separar. A filha dele se separa e ele que está dizendo a você que não pode casar, ele é o primeiro a arrumar um marido para a filha dele. É isso que eu não entendo. Dois pesos e duas medidas. Lei para você e não para mim. É o que Jesus Cristo diz em Mateus. Vocês colocam um jugo tão pesado nos ombros do povo que vocês não querem mexer nem com o dedo mindinho. Pode casar, minha irmã. Se essa igreja não lhe casa, vá para outra igreja. Jesus está em todo canto, toda parte. E ele está especialmente dentro do seu coração. E pode achar ruim quem quiser. Pastores que pregam essa mentira, pode achar ruim, meu irmão. Essa doutrina sua para mim não vale nada. Você sabe o que é nada? É nada. Eu fiquei muito tempo preso debaixo dessa doutrina. Fiquei muito tempo preso sem poder cear, porque eu não conhecia a palavra. Mas a palavra de Deus diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E Deus me deu voz, e Deus me deu sabedoria, e Deus me deu estudo e conhecimento da palavra, e Deus me deu a oportunidade de falar para milhares de pessoas no Brasil e no mundo, porque vocês não me dariam, vocês não me deixariam ser pastor. Eu jamais seria pastor na igreja de vocês. O máximo que vocês deixavam era me deixar sentar num banco para poder receber meu dízimo e minha oferta, só isso, mais nada. Porque eu já tive 4 mulheres e tenho 12 filhos com 4 mulheres. Então vocês não me deixavam ser nada. Mas Deus me levantou para pregar a verdade, para libertar cativos dessa doutrina desumana. Não é nem humana, é desumana. Porque existem homens que se diz que é homem de Deus, mas a função dele é arrancar as ovelhas dos braços de Jesus. É tirar as pessoas da presença de Deus. É levar as pessoas de volta ao pecado. Porque tem muito crente que nunca trouxe ninguém para a igreja, mas já botou um bocado para fora da igreja. Tem um bocado de crente assim. Só que a verdade nos liberta. A palavra chega, hoje está chegando ao seu coração uma palavra de liberdade. Uma palavra para você entender a verdade sobre o que Deus é. Olhe para o ministério de Jesus Cristo. Olhe para Jesus conversando com a mulher samaritana que já tinha tido 5 maridos. E o que ela tinha ali não era nem dela. Olhe Jesus indo para a casa dela, passando 2 dias, curando, salvando. Olha Jesus falando para o pessoal de Samaria que aquela mulher era uma mulher tão santa como eles. O que foi que a palavra disse? Necessário era Jesus passar em Samaria. Necessário era você estar aqui hoje para ouvir essa verdade da palavra. Para você se libertar desse jugo que é colocado sobre os seus ombros, sobre as suas costas. A irmã Neide da Suíça esteve aqui agora em casa. Ela já casou 3 vezes, vai casar a 4ª vez. Quer dizer então que uma mulher que viveu com um homem, e tem muitos casos em que um homem é um monstro, é um bicho, judeu da mulher, um dia a mulher se liberta e não pode mais tentar ser feliz. Não é isso que diz a palavra. Deus queria que Adão e Eva saíssem do paraíso? Claro que não. Mas eles saíram, mas Jesus foi levantado para restituir, reconciliar o homem com Deus. Não se prenda a doutrinas humanas. É por isso que é muito bom você ter conhecimento da palavra, para não se prender a esse sistema. E na maioria das vezes, irmãos, é um sistema que oprime para tirar de você a felicidade, a paz e o seu dinheiro. O seu dinheiro oprime tanto você, que começa a dizer para você que se você não dizimar vai ser amaldiçoado, que se você não ofertar vai ser amaldiçoado. É uma opressão, é sugigando, é oprimindo, é dizendo assim: você tem que fazer, senão é isso, é aquilo, Deus te mata, Deus te castiga, Deus te manda para o inferno. E é tudo mentira. A palavra de Deus diz que Deus é amor. O dízimo, Deus pede que você seja fiel e dê para a manutenção e crescimento da igreja. Mas não é obrigado.
está no seu coração, é seu amor a Deus. Só que eles tiram o amor de Deus de você. Eles fazem o contrário. Tira o amor de Deus de você e quer pregar para você um Deus violento, castigador, contrário ao que está na Bíblia, para você oprimido. Não, não é assim não, meu irmão. Não é assim. Não é assim que ensina a palavra. Eu sou dizimista porque eu amo o meu Deus. Eu sou dizimista porque eu sei que quando eu dizimo, quando eu oferto, Ele me retribui. Ele me abençoa. Mas não é porque Ele disse, se você não dizimar, eu vou te castigar. Não, não tem nada disso. Tudo é mentira. Tudo é mentira. Deus fica feliz quando você oferta, quando você dizima, fica e te abençoa. Mas se você não ofertar, não dizimar, quantas tem aí que não estão podendo fazer isso? Deus ama do mesmo jeito. Deus compreende, Deus entende. Só que as igrejas, algumas, estão criando um fato que está tornando as pessoas com medo. A gente já vive nesse mundo com medo de assaltante, com medo disso, com medo daquilo, com medo dessas guerras, com medo de doença, pandemia, não sei o que, miséria, qualquer luxo. É, meu Deus do céu, quanta doença! E agora os religiosos oprimindo o povo, pisando no pescoço do povo, querendo matar o povo. Ah, vão se converter, rapaz, vão ler Bíblia. Vão aprender a palavra de Deus, rapaz, vão aprender sobre o amor de Deus. Faça um curso intensivo com o Espírito Santo e aprenda quem é Deus. Sai desse costume que oprime o povo. O povo de Deus não é para ser oprimido, não. Nossa liberdade foi conquistada na cruz do Calvário. Foi o sangue derramado, foi os maltratos sobre Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que nos libertaram disso. Por que é que eu vou ficar debaixo do jugo do homem, rapaz? Isso é conversa. Fico não, meu irmão. Aí fica com raiva do pastor Chico, porque você está tirando dinheiro da gente, você está falando pouco. Sim, meu irmão, você está pregando a mentira, você está enganando, você está roubando. E um dia você vai estar assim, ó, na frente de Jesus, Ele olhando para você. E aí, você vai dizer o que para Ele? Que você oprimiu milhares e milhares de ovelhas do Senhor Jesus? Que você afugentou elas da casa de Deus? Muitas vezes, vou dizer sem medo de errar, muitas vezes os crentes fazem evangelismo, faz convite, faz oração, faz campanha de oração, recebe na porta da igreja bem, traz os irmãos para a igreja, falando do amor de Jesus Cristo. Quando ele chega na igreja, o pastor bota para fora. O pastor é que bota para fora. O santarrão, o iluminado, que é mais apagado do que é mais densas trevas, bota o crente para fora. Deu tanto trabalho a gente conquistar essa ovelhinha, tirar ela do pecado, trazer para cá, e o pastor, tome-lhe cajado, tome-lhe peia, e a ovelha vai embora. É afugentada. Quantas vezes não já aconteceu com você, de você ganhar um crente para Jesus e o próprio pastor botar para fora? A própria igreja, com a sua doutrina, roupa debaixo da canela, cabelo pela cintura, cabeça cheia de piolho, sobrancelha parecendo dois bigodes, um de um lado ou do outro, não permitindo as irmãs se arrumar, o marido das irmãs caçando outras mulheres porque são bonitas, porque se arruma, e a mulher dentro de casa parecendo um bicho, um urso, as pernas cheias de cabelo. Vai te converter, rapaz. Deixa de fazer mal para o povo. É evangelho, é boas novas, é liberdade. Nós somos conscientes do que é pecado e do que não é. Deus falou para Samuel na casa de Jessé, quando escolheu Davi: você vê a aparência, eu vejo o coração. Tem muito crente que não sai da igreja, que não tem valor nenhum para Deus, porque a vida dele é julgar, é apontar. A vida dele é fazer mal aos que chegam em busca de socorro, aos que chegam em busca de paz. Eu gosto de falar e mostrar, vou mostrar. Tem muita gente sofrendo, muita, não é pouca não.
muitos irmãozinhos oprimidos que amam a igreja, que gostam de estar na igreja, que gostam de adorar a Deus. Jeremias capítulo 23, a partir do versículo 1, o Senhor diz: ai, esse ai, quando Deus fala ai, Ele está falando de castigo. Ai dos pastores que destroem e dispersam as minhas ovelhas do meu pasto, diz o Senhor. Portanto, assim diz o Senhor, Deus de Israel, acerca dos pastores que apacentam o meu povo: vós dispersastes as minhas ovelhas e as afugentastes, quer dizer, botou para correr, espalhou, e não as visitastes. Eis que visitarei sobre vós a vossa maldade, a maldade das vossas ações, diz o Senhor, e eu mesmo recolherei o resto das minhas ovelhas de todas as terras para onde estiver afugentado, e as farei voltar aos seus apriscos, e frutificarão e se multiplicarão, e levantarei sobre elas pastores que as apacentem, e nunca mais temerão nem se assombrarão, e nenhuma delas faltará, diz o Senhor. Deus está dizendo assim que os pastores que botam as ovelhas para correr, Ele vai buscar as ovelhas de volta e vai, aí sim, ai, castigar esses pastores. Recebe quem quiser, dá tempo de se corrigir. A irmã Beth colocou assim: pastor, meu esposo se converteu agora. Aí o pastor pediu R$30 para o Espírito Santo, 30 para Deus e 30 para Jesus. E amaldiçoou quem não deu. Meu Deus do céu. Isso aí afugenta as ovelhas. Afugenta. Afugenta as ovelhas. Afugenta é o quê? Sai, sai, bota para fora. Só que um homem como eu, que prega uma palavra dessa, eles ficam com ódio de mim. Tem pastor aqui em Mossoró que passa por mim e vira a cara. Meu amigo, problema seu. Problema, não tenho um compromisso com você, não tenho um compromisso com o seu sistema, não tenho um compromisso com nada. Meu compromisso é com Deus e com as ovelhinhas que Ele me deu para cuidar. A irmã Augusta colocou: a pastora do meu filho botou um casal em disciplina por não dizimarem. Pois é, você imagina aí. Agora você imagine que a pessoa dizima, mas às vezes ela está passando uma dificuldade. E esse dízimo é de quem, irmãos? É de Deus. É do pai dela, dessa pessoa que está passando dificuldade. Ela pode dizer: Deus, eu vou usar isso aqui para resolver e depois eu me acerto com o Senhor. Se ela pedisse um dinheiro emprestado a Deus, Deus daria ou não daria? Eu sou um pecador. Se a pastora não chega, papai, o Senhor tem tanto para me emprestar, se eu tiver, eu não empresto. Eu que sou pecador, sou falho. Imagine Deus, que é bondoso, que é misericordioso, que ama os seus filhos ao ponto de mandar Jesus para a cruz. É um pastor disciplinar. O pastor dizer que alguém só pode tomar a Santa Ceia se for dizimista. Eu vi pastor dizendo que quem não dizima é parasita, é amaldiçoado. Meu Deus do céu, isso não é verdade, isso é mentira. Vocês que receberam essa palavra, descanse seu coração. Vocês são abençoados. Só o fato de você amar Jesus, ter Ele como seu Salvador, você já é abençoado por isso, meu irmão, minha irmã. Mais do que abençoado. Jesus Cristo disse: todo aquele que clamar pelo meu nome será salvo. Não estou dizendo a você que botam mais para fora do que para dentro. Tem muita gente dentro da igreja que nunca trouxe ninguém para dentro da igreja, mas já botou não sei quantos para fora. E vai continuar botando, porque a cabeça deles está permeada, cheia, inundada dessa disciplina maluca, dessas coisas que não são de Deus. Eu estou dizendo, não são de Deus. Não tem compromisso com Deus. Se você pegar Mateus 23, você vai ver de Jesus falando isso, que eles atam fardos pesados nos ombros dos outros, mas eles mesmos não querem transportar, não querem assumir, nem com o dedo mindinho querem mexer. Pastora, tem mais aqui? Tem. Eu digo em texto? Uhum. Pois leia aí. É mais um texto que a irmã pede para não identificar. Ela diz: pastor, a paz do Senhor, não sei mais o que fazer com o meu casamento. Há alguns anos já descobri que meu esposo me trai com uma mulher aqui da cidade, aos olhos de todos. Já falei, já briguei. Agora não mais finjo não me importar
para dentro de casa, não fica brigando, mas ele está muito complicado em casa, pastor. Ele xinga muito meus filhos, um de 17 e uma de 19. Tudo que temos que fazer para ele, ele xinga tudo, sempre brigando. Ele praticamente tem uma vida de solteiro. E agora temos um bebê de 1 ano e 3 meses. O que ele comprou para o menino foi só o berço. Eu que arco com tudo. Ele dá R$700 por mês, independente de quanto tenha que gastar na casa toda. E eu, pastor, só do serviço para casa, da casa para o serviço, nem para a igreja tenho ido mais. Não tenho um fim de semana para para falar assim, hoje eu vou descansar ou vou sair, nada disso. E eu não sei mais o que faço. Desde o começo foi muito difícil a nossa convivência como casal, até por conta de traição dele, o que ele me faz ter nojo dele. Não sinto nada quando temos relação, e na vida cotidiana não tenho prazer em estar com ele. Eu falava para os meus filhos, vou esperar vocês ficarem de maior e vou dar um rumo na minha vida. Aí engravidei de novo, pastor, depois de 17 anos, e voltei ao marco zero. Me ajuda, pastor, eu sempre tive fé que Deus ia dar um jeito, mesmo às vezes pensando em separar, mas eu pensava também que não precisa separar, Deus vai fazer algo e vamos viver todos juntos, mas agora está muito pior do que antes, e eu estou no desespero, pastor, sem saber o que fazer, não dependo dele para nada. Me ajuda em oração, me dá uma direção. Estava ouvindo a rádio, ouvindo o senhor falar, quando um homem e uma mulher, ou uma mulher ama um homem, o que fazem para ficarem juntos? Ah, pastor, está longe, então, de ter amor, assim entre nós, assim um pelo outro. Me dá um conselho, pastor, por favor. Muito bem, minha amada. Primeira coisa, vamos no centro da questão. A infidelidade conjugal, a traição, que tanto magoa, tanto fere. Olha, um homem quando deixa a sua esposa em casa com seus filhinhos e vai se deitar com uma outra mulher, você pode ter certeza, como 2 e 2 são 4 e como Deus existe, ele está tomado pelo demônio. E eu provo na palavra. Ele está tomado pelo demônio. Por quê, pastor? Qual foi e é e sempre será o projeto principal de Deus? A família. Deus criou Adão e disse, não é bom que o homem esteja só, criou Eva e colocou na vida dele. Deus instituiu a família como o projeto principal dele. Crescei e multiplicai, e deu ao homem na criação do mundo ordem e poder para dar nome a todas as coisas que existiam na terra. Quer dizer, deu ao homem poder absoluto para ele e para sua família. E Deus disse, o homem deixará pai e mãe, se unirá à sua mulher, e ambos serão o quê? Uma só carne. E Deus disse, não separe o homem o que Deus uniu. Quem é o inimigo de Deus? O diabo. Então, quando um homem ou uma mulher trai o seu cônjuge, está cheio de demônio. E muitas vezes é legião de demônios. Ele se encanta pela amante, e a partir do momento em que ele se entrega nos braços dela, naquela hora o diabo toma conta. A prova disso é que o homem que antes zelava da família passa a maltratar a família. O homem que antes gostava do tempero do comer que a mulher faz passa a não gostar. O homem que antes cheirava sua esposa e gostava do perfume dela, tocar na pele dela, passa a aborrecer a ela. E às vezes faz amor com ela só por obrigação, para dizer que está marcando território. E este homem cega de um ponto tal que ele deixa de cuidar dos seus filhinhos, que é fruto do seu amor, para cuidar dessa estranha que chegou na vida dele agora. É o diabo, não é? É Satanás ou não é agindo na vida dessa criatura? É.
2 Coríntios capítulo 4, versículo 4, eu gosto muito de citar que diz: o Deus desse século, quem é o Deus desse século? O cão. Cegou-lhe os olhos, para que não veja a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Por quê? Porque Jesus é o Salvador. Então, quem vê a glória de Deus em Jesus se liberta. Tem a verdade diante dos seus olhos, porque Jesus disse: eu sou o caminho, sou a verdade, sou a vida. Então, a primeira coisa, a mulher fica com desgosto. É como você que disse aqui, minha amada, que se deita com ele com muito desgosto e que mesmo assim engravidou. E essa criança, que não tem nada a ver com o problema, tornou-se uma gravidez indesejada. Você disse: voltei ao marco zero. Você disse: eu não dependo dele para nada. O primeiro conselho que eu vou dar a você é que você faça sério uma campanha para libertar ele, para Deus abrir os olhos dele. Porque tem muitos homens nessa cegueira. E você não sabe o pior. Quando eles estão nessa cegueira, eles acham que está completamente certo, que é isso mesmo. Tem uns que se sentem até o bam-bam-bam por ter duas mulheres, três, quatro, cinco. Ele se acha poderoso. No dia que ele consegue ficar com as duas, vixe, ele está cheio de orgulho. Não sabe ele que o que espera ele é as caldeiras do inferno, cheia de chofre e fogo. Não sabe ele que o que espera ele são doenças, fraquezas. Não sabe ele que caminha numa estrada tão espinhosa que o inimigo colocou diante do seu caminho e que ele não está de olhos abertos para ver, está cego. Não sabe ele que o que espera ele na velhice é pobreza, é fome, é frio, é desprezo. Porque o diabo é assim, ele ilude você agora para levar você para a desgraça, para a destruição, para depois ficar rindo da sua cara, para depois dizer: ei, você acreditou em mim, hein? Ah, rapaz, você é burro. Você acreditou em mim, rapaz? Olha aí como é que você está agora. Olha aí o que foi que eu fiz com você, rapaz. É a palavra. Esse homem precisa ser liberto. Não só ele, todos que estão nessa situação. Todos. Porque eu vou dizer uma coisa a vocês: se um homem pensar o que a mulher dele significa na vida dele, ele ama ela. O Wellington está dizendo: há 12 anos atrás eu era assim, pastor, cego desse jeito que o senhor está falando, mas Jesus abriu meus olhos. Glória a Jesus. E ele abre. Está aqui um exemplo que ele abre. Está aqui outro: eu sou um exemplo que Jesus abre. Eu também passei por esse engano, por essa cegueira. Por isso que eu digo que você lute pelo seu marido. Eu não posso dizer a você: largue ele. Não, porque minha mulher não me largou, ela lutou por mim. E olha hoje, olha o amor que eu tenho por ela, a gratidão. Deus abriu meus olhos e mostrou para mim quem ela é. Então você tem que lutar por ele. O futuro de um homem assim é uma desgraça tão grande, é um desprezo tão grande, é um arrependimento tão grande. E pior, o arrependimento vem quando não tem mais como fazer nada. Por isso que a gente tem que pedir: abre os olhos. Você lembra de Eliseu pedindo a Deus para abrir os olhos de Geazi, para ele ver os carruagens de fogo de Deus por trás do exército assírio? Senhor, abre os olhos dele. Então, ora dizendo: Senhor, abre os olhos. Mostra, meu Pai. Tem homem que tem a esposa que é só dele, limpinha, cheirosinha, que está à disposição dele a hora que ele quer, que cozinha, que lava a roupa, que arruma, que costura a roupinha dele, que não quer ver ele sujo, não quer ver ele mal amanhado. Aí ele larga essa mulher e vai para os braços de um amante vagabunda, safada, traidora, gosta de beber, gosta de fumar, às vezes fuma maconha, fuma crack, cheira cocaína, vive com o lado do demônio, e ele vai para perto daquele troço sujo, imundo, se lambuza como um porco na lama, ainda acha que está certo. É cegueira ou não é isso aí? Porque qual é o desejo, qual é o desejo de todo homem e de toda mulher? Ter sua família, ter seus filhos, ver seus filhos tudo de barriguinha cheia, tudo com roupinha bonitinha, ver seus filhos no caminho de Deus, servindo a Deus, alegre. E o diabo?
ver seus filhos nas cracolândia, nas cadeias preso, na miséria. Agora você não deve desistir, porque a palavra de Deus nos diz que maior e mais poderoso é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Então quando você coloca isso no seu coração, na sua mente, na sua vida, o meu Deus vive, reina e Ele vencerá por mim, você vai vencer. Eu sei que tem muita mulher cansada dizendo, ah, não aguento mais não. Eu não aguento mais. Não, está esperando já faz tempo. Mas minha irmã, ouça meu conselho, não desista. Continue dizendo, Deus, eu creio. Eu creio no teu poder e creio que o Senhor vai chegar com, o Senhor vai chegar arrebentando essas correntes que prendem meu marido. Diga para Deus. Eu sei que o Senhor vai fazer. E Ele faz mesmo. E vou dizer um negócio aqui que vai ter homem aí que vai achar ruim. Porque tem que ter homem, ei, não se engana não, tem homem me escutando aí que tem amante. Tem até crente me escutando que por debaixo do baú tem as suas amantes. Mais de 90% que tem muito é chifre. Chifre no rabo. Viu? Até dentro dos olhos. Você acha que aquela amante lhe ama? Ela ama seu dinheiro, rapaz. Ela quer ver a desgraça da sua família. Ela não está incomodada se seus filhos passarem fome, não, rapaz. Você tem muito é chifre. Pode achar ruim. Porque Deus vai te mostrar. Vai chegar a hora que Deus vai abrir seus olhos e mostrar quem realmente é fiel a você. Pode achar ruim. Trazer um conselho em áudio agora, irmãos. Tem pessoas contra... A paz do Senhor, pastor Chico Chagas e toda a igreja Pão da Vida. Eu sou grata a Deus por ter conhecido essa igreja, que tem me ajudado, que tem me dado graça, que tem me dado forças, que tem me dado palavras de ensinamentos. Glória a Deus. E hoje eu venho pedir um conselho, pastor. Eu tive outros relacionamentos anteriores, tenho 3 filhos, mas quando eu tinha 32 anos, eu conheci esse que é atual, que é o meu marido hoje. Aos 32 anos e hoje estou com 52 anos. Então faz mais ou menos 20 anos que vivo nesse relacionamento, pastor. Mas é assim, vivemos uns 11 anos da nossa vida entre idas e vindas. Idas e vindas. Mas com o tempo a gente casou, porque nós dois somos cristãos. E, né, a gente esperava o divórcio dele, saiu e a gente casou. E nesse relacionamento, pastor, é muito complicado, porque é idas e vindas. É muito de inconstantes. Meu esposo, ele é uma pessoa muito inconstante. Ora ele tá bem, ora tá com a cara virada. Ele teve um tempo da vida dele que ele bebeu muito, mas hoje, graças a Deus, ele não bebe mais. Hoje ele está firme com o Senhor. Mas assim, a gente casou no papel, com 6 meses ele foi embora. Pegou as coisas dele, foi embora para casa da mãe dele. Estamos separados, vai fazer 8 anos. Mas desde o momento, pastor, que nos separamos, ele foi embora, vive a vida dele, mas ele tem outros relacionamentos, mas sempre que está em dificuldade, em problemas, ele vem até mim. Todas as vezes que ele está com algum problema, alguma dificuldade nos seus relacionamentos, ele vem até mim para conversar, desabafar. E por eu amá-lo muito, muito, desde o primeiro dia que eu conheci ele, pastor, dentro da igreja, que eu amo esse homem, que eu tenho um amor por ele, que eu não sei explicar o tamanho desse amor que eu sinto por ele. Então, por ele saber, né, disso, ele conhece o meu ponto fraco, então
Todas as vezes ele vem com um presentinho, com uma conversinha, né? Querendo conversar, querendo desabafar, e a gente acaba ficando junto. E isso, pastor, vai se arrastando, vai se prolongando. E hoje eu me vejo sem saber o que fazer, porque eu já orei, eu já jejuei, eu já fiz campanha, Senhor, para Deus tirar esse sentimento do meu coração. Mas eu não consegui, não consigo. Eu não consigo me libertar dele totalmente. E ele, ao mesmo tempo, ele tem outros relacionamentos, mas por fim acaba, por fim. E ele está sempre voltando a ficar comigo, a conversar, sabe? A gente nunca perdeu totalmente o contato. Então, pastor, eu fico angustiada, sem saber o porquê que isso não termina de vez, ou porque o Senhor não nos une novamente. Ele é uma pessoa sistemática, ele é uma pessoa difícil, ele gosta das coisas tudo do jeito dele, da maneira dele. E isso tem me deixado muito angustiada. Ele estava namorando com uma mulher, namorou 2 anos, separou, agora estava namorando com uma outra, namorou 4 meses, já separou. Mas depois dessa separação dele agora, ele está sempre na minha casa, ele está sempre me trazendo para o trabalho, ele está sempre me levando para comer fora. Mas não assume de vez o nosso relacionamento e também não me deixa viver a minha vida. Pastor, nesses 8 anos, eu só vivi para esse homem, eu só me dediquei a ele. Eu estou sempre à espera dele. Isso tem me deixado angustiado, isso me faz sofrer muito. Porque eu quero viver a minha vida, eu queria esquecer esse homem, virar essa página da minha vida, mas eu não consigo, pastor, eu não consigo. E eu pergunto, o que eu faço? Porque ele fala que a gente, para viver junto, não dá certo mais. Mas a gente tem uma química, a gente tem um sentimento, a gente tem uma amizade. E isso me impede, pastor, de eu conhecer, de eu... Eu não tenho olhos para outra pessoa, a não ser por este homem. Então eu peço, eu suplico, uma orientação, o que eu devo fazer da minha vida, pastor. Porque eu não aguento mais viver dessa maneira. Ele vai e volta, ele entra e sai da minha vida na hora que ele quer. Aí, agora que ele não tem ninguém, ele está aqui, está sempre por perto, sempre na minha casa, sempre. Mas aí quando arruma uma mulher, né, desaparece um pouco, mas daqui a pouco volta de novo. E às vezes, mesmo namorando, ele me procura. Então eu não entendo, pastor, por que a gente não fica junto, por que a gente não se separa de uma vez. Isso, pastor, já se arrasta há quase 8 anos, nesse vai e vem, nessa angústia. E eu sofro muito porque eu estou dentro da igreja, eu estou dentro da casa do Senhor, firme no caminho do Senhor, eu oro, eu busco. Mas eu não consigo uma resposta, eu não encontro uma resposta, eu não achei, eu não consegui ainda ter uma resposta de Deus, o porquê de toda essa situação, pastor. Por isso eu peço um conselho, me ajuda, o que eu devo fazer, como eu devo agir nessa situação, porque eu já cansei de não atender a ligação, não deixar que ele venha na minha casa, não permitir. Mas ele insiste, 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 até que eu cedo e começa tudo de novo, pastor. Então ele sai da minha vida e entra na hora que ele quer. Por favor, pastor, me ajuda, me dá um conselho. Em nome do Senhor Jesus, muito obrigada, pastor. Que Deus abençoe o Senhor e toda a pão da vida. Amém. Amém, querida. Primeiro, eu queria dizer que quem gosta de incerteza é o diabo. Ah, o cão adora uma incerteza. Porque Deus trabalha com a verdade. Deus é a verdade.
E o inimigo trabalha com engano. Ele é o pai da mentira. Então, no seu coração, desde que você foi submetida a essa situação, há uma certeza: esse homem não me ama. Você se entrega nos braços dele, você fica com ele, você satisfaz os seus desejos dele, mas a dúvida permanece no seu coração. Se ele não fica comigo, se ele não mora comigo, se ele não dorme comigo, por quê? Isso é verdade. Isso chama-se engodo. Engodo é engano. Engodo é protelar as decisões. Engodo, pastor Anjo, é sempre retardar aquilo que você tem que fazer. Você fica nessa expectativa, fica. E eu vivi isso, viu? Eu passei por isso. Eu sei o que é isso. É por isso que eu digo que é armação do diabo, porque eu conheço isso. Pastor, mas eu estou na igreja. Você diz: pastor, eu estou frequentando a igreja. Eu entendo que você está. Entendo que você é uma mulher que quer realmente intimidade com Deus. É por isso que você está procurando um conselho aqui, porque você quer que Deus dê um rumo à sua vida. E para Deus dar um rumo na sua vida, tem que ter uma decisão da sua parte. Eu tenho dó de você, como tive dó de mulheres que passaram na minha vida e que viveram essa situação. Mulheres apaixonadas por Jesus, que viveram essa situação e que lutavam na esperança de que Deus podia mudar. E ele não podia, ele pode. Deus não podia, pode. A hora que ele quiser, ele muda esse quadro. A mulher, ela é mais família do que o homem, em todos os aspectos. O que ela mais deseja é ter o seu companheiro do seu lado, porque ela nasceu com esse dom dado por Deus da maternidade, de ter os cuidados. É tanto que a mulher tem o marido como um filho. Ela cuida do marido como cuida dos filhos. A alimentação, a roupa, o calçado, o remédio, vai tomar banho. Amor, já tomou banho? Vem almoçar, vem jantar, vem tomar café. Amor, está vindo para casa já, vou preparar alguma coisa para você comer quando você chegar. É tudo os cuidados de uma mãe. E quando esse exercício dessa maternidade colocada em seu coração por Deus não é colocado em prática, ela sofre. Porque Deus colocou isso no coração dela. O pessoal fala: toda mulher é mandona. Não, não é que toda mulher é mandona, é que toda mulher tem essa maternidade. Como o homem também tem a paternidade. Tem pai que ele é pai e é mãe. Eu sou assim, eu sou pai e sou mãe. Eu gosto de estar. Se eu pudesse, eu vivia com meus filhos. Eu morava debaixo do mesmo teto, todo mundo. Eu gosto de estar companhia dos meus filhos, eu gosto de saber como é que está, eu gosto de saber o que é que está passando, eu gosto de saber. E o seu sofrimento, minha amada, a luta que você está passando ao longo desse tempo, eu sei que você tem orado, eu sei que você tem pedido a Deus para te iluminar, para te dar uma decisão, mas eu vou dizer a você: você tem que conversar com Ele e dizer para Ele que Ele tem que tomar uma decisão na vida dEle para poder você viver em paz. E dizer para Ele: você está ficando velho. Daqui a pouco você não tem mais esse vigor. Daqui a pouco é questão de alguns anos só. Vamos viver junto, vamos construir nossa vida juntos. Acaba com esse negócio de estar procurando uma mulher, procurando outra. Você vê que ele é um homem volúvel, de um coração volúvel. Um homem de um coração sem estabilidade. Uma hora ele está com uma hora está com outra. Você disse: pastor, quando ele está sozinho, ele me procura mais. Quando ele arranja uma mulher, se distancia mais. Quer dizer, ele é um homem que ele não tem ainda uma decisão para a vida dele. Existem muitos homens assim que a pessoa pode dizer até que é um bipolar. Ontem achei graça a uma pastora Jossa Neto, aconteceu uma cena engraçada com a gente. Nós saímos daqui a mais de 10 horas da noite, nós fomos dar uma volta na rua. E eu muito calado, eu tenho um hinozinho para ouvir, e muito calado. E ela falando comigo, disse: amor, eu estou aqui. Eu digo: estou vendo você está aqui, estou feliz porque você está aqui. E ela disse: amor, você é bipolar, é?
Eu disse, uma coisa eu tenho certeza, se eu for bipolar, eu amo a Jesus e amo você dos dois lados. Então não tem perigo, está tudo em ordem. Mas olha, minha amada, você não está na igreja? Chama as irmãs do ciclo de oração. Minhas irmãs, vamos formar aqui um batalhão. Vamos orar por essa causa. Vamos passar 30 dias em consagração para Deus tirar esse espírito de engano da vida do meu marido. E não diga a ele não, faça calada. E se consagre, jejum e ore e diga, Deus, quebra esse laço. Ele está enlaçado pelo cão, quebra isso, Jesus. Mostra para ele quem eu sou e a bênção que eu sou na vida dele, que foi o Senhor que me colocou na vida dele. Porque tudo é uma questão de decisão sua, de tomar a decisão de fazer isso. Olha, a coisa é tão interessante que quando eu vivia com a pastora Jossa Neto, nós vivemos amigado muito tempo. Acho que uns 8, 10 anos. Amigado. A gente já está junto, tem 24 anos. E eu dizia, está aqui minha filha testemunha, que eu não casava mais nunca. Eu era viúvo e mulher nenhuma me leva mais para o altar. Eu dizia, cansei de dizer isso para meus filhos. E ela fez um propósito com Deus. E orou e jejuou por 21 dias. No 18º dia, eu que chamei ela, fui no cartório e casei com ela. Eu que quis casar. Quem mudou esse coração, pastor? Que há muitos anos vinha dizendo para os próprios filhos que me ia casar. Deus. Então, que pastora, quem jejua, quem ora, tem resposta de Deus. A Jandeide Cardoso está dizendo, meu marido era bem assim. Pois é, então você... consagre-se a Deus, agora chame reforço. Na igreja não tem um ciclo de oração? Não tem aquelas mulheres de oração? Vá participar de uma reunião com elas e diga, olha, eu quero convidar vocês para me ajudar. Me ajudar numa guerra que eu estou enfrentando. E Deus vai te dar a vitória, minha irmã. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, viu? Deixa eu avisar o pessoal, pastora, que dias 9 e 10... Pastor Chico vai estar. Sim, a irmã perguntou para mim, pastora. Perguntou, pastor, a pastora Ângela nunca veio a São Paulo? Eu falei, foi. Pastor Ângela esteve na igreja de São Paulo, não foi? Quando a gente foi para Israel, não. Você nunca foi, não? Não, na igreja, não. Sim, você nunca foi na igreja de São Paulo, não? Não. Vou marcar uma viagem sua lá. Amém. Nós vamos estar em São Paulo, capital, dia 10, dia 9 e dia 10 de dezembro próximo, lá com o pastor Henrique Jorge, uma pastora Aparecida. Nessa viagem... vai eu, pastora Jossanete, Aparecida Boa Joatã. Vou ver se tem como a gente encaixar você nessa viagem, já você fosse com a gente. Os irmãos têm muita vontade de lhe conhecer lá em São Paulo, capital. Nós vamos estar lá. Eu quero convidar os irmãos que estão me acompanhando, os irmãos que são pão da vida à distância, tanto de São Paulo como do Brasil e do mundo, pedir a vocês para orarem, porque nós estamos orando pela compra do prédio da igreja em São Paulo, capital. Surgiu um prédio que deixou a gente apaixonado. Eu, pelo menos, fiquei encantado com aquele prédio. Estou pedindo a Deus. É um prédio caro, mas para Deus nada é impossível. Nós estamos orando, pedindo isso. Pastor Henrique Jorge está sonhando com isso. Nós estamos pedindo a Deus que o Senhor abra as portas, toque os corações, para a gente comprar aquele prédio. Fica na Celso Garcia, ali pertinho do Brás, praticamente emendado com o Brás. E nós estamos pedindo a Deus esse prédio. Nós não temos prédio em São Paulo e aluguel em São Paulo é muito caro. E nós queremos que pedir à igreja que ore por esse propósito. Porque se esse propósito agradar o coração de Deus, pode ter certeza que Ele vai nos dar esse prédio. Nós estamos orando por isso. Eu já mostrei o prédio aqui. Estamos orando por essa bênção do Senhor Jesus. Amém, igreja? Amém, pastor. Pastora, vamos. Dá para tomar um conselho, não dá? Dá. Querida Sônia e Renato, lá em São Paulo, capital, está aqui o casal, a família dela congrega com a gente, irmão Renato, irmã Sônia, um abraço, irmã Ana Maria, irmão Renê, um abraço, irmão Júnior e a irmã Zoraide, essa família toda congrega com a gente lá. Um abraço à irmã Lídia, irmão Temi, todos os irmãos aí de São Paulo, capital, Deus abençoe vocês. Estão lá congregando com o pastor Henrique Jorge, com a pastora Aparecida. Vamos trazer esse pedido de conselho.
Paz do Senhor, pastor Chico Chagas. Pai, minha amada. Pastora Ângela. Pai do Senhor. Pastora Jassonete, a toda equipe da Pão da Vida, que Deus continue abençoando vocês tremendamente. Amém. Pastor, estou aqui passando para lhe fazer uma pergunta, um conselho, uma direção, né? Estou sendo Pão da Vida há alguns meses, mas antes disso eu congregava, mas saí da minha congregação e estava orando ao Senhor para que Ele pudesse me direcionar a uma outra congregação. Foi aí que eu comecei a ouvir a pregação do Senhor e aí eu fui cada vez mais, né, me dando o direito de estar acompanhando a Pão da Vida, né? E conhecendo a obra, conhecendo a direção do Senhor em relação da palavra, o ensinamento, né? E fui cada vez mais ficando assim, me alegrando, né? De ver o quanto Deus Ele opera na vida do Senhor e enquanto Deus Ele está conduzindo essa igreja, essa obra, né? Amém. E a todos que faz parte dela. E não tive mais nenhuma vontade de estar em nenhuma congregação, porque o pão que estou comendo, né, na Pão da Vida, está me alimentando, alimentando a minha vida, alimentando a minha alma, meu espírito. Glória e meu esposo, né, José Martins. E estou muito feliz, né, de fazer parte da Pão da Vida à distância. Pastor, gostaria de saber, né, se eu tenho que congregar, né, em uma igreja, se eu tenho que estar numa igreja, se eu posso ser Pão da Vida à distância, sendo que o Senhor, né, viesse ser o nosso pastor. Fiquei sabendo que já tem um tempo, né, que o Senhor tá com a igreja em Salvador e eu sou aqui de Lauro de Freitas, então eu ainda não tenho pego os dias de culto, se os cultos são permanentes, não sei muito bem, né, como funciona, como está funcionando a igreja de lá, mas gostaria de saber, tirar essa dúvida, né? Se eu posso ser Pão da Vida à distância, né? Ou se eu tenho que congregar, estar mesmo em uma congregação. Gostaria que o Senhor me desse essa direção. Quero te agradecer por tudo, te agradecer pelo esse homem que o Senhor se tornou, né? Que vem cada vez mais abençoar famílias, pessoas, aqueles que estão, né, a par de querer ser transformado, de ser mudado e viver um evangélico verdadeiro na presença de Deus. Glorifico ao Senhor, né, por ter escolhido o Senhor, né, para nos conduzir a toda a verdade, né, onde muitas coisas eu era leiga, mas através do Senhor, né, da sabedoria que Deus tem dado ao Senhor, da direção, eu tenho aprendido muito. Quero te agradecer, agradecer a todos e que Deus continue derramando as bênçãos sobre o Senhor, sobre o ministério do Senhor e a de todos que congrega na igreja Pão da Vida. Sou Pão da Vida à distância, né, sou dizimista, eu e meu esposo da Pão da Vida e estou muito feliz por fazer parte dessas obras, né, que estão sendo efetuadas e outras. Amém. Que estão por vir. Verdade. Eu creio em nome de Jesus, que Deus disse que faremos obras maiores que a dele. Então, existe ainda uma obra muito grande, maior do que esta, por vir. Que Deus continue te abençoando, te dando força, te dando saúde, para que o Senhor venha viver 100 anos. Amém. Para que é muita pessoas coisa. Venham ter essa oportunidade, né, de conhecê-lo e de aprendê-lo. Obrigado, pastor.
Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Querida irmã Isabela de Lauro de Freitas, na Bahia, Deus abençoe o povo baiano, abençoe nossos pastores lá, pastor Antônio César, pastora Carla, que vão estar conosco nas festividades da Igreja Pão da Vida agora, né? Vão chegar agora? Estão chegando daqui a pouco, né? Já é 7, está bem pertinho deles chegar. A igreja em Salvador, por enquanto, está se reunindo num clube, aí em Salvador, no bairro Armação, né? E nós vamos estar se reunindo a cada 15 dias, nós vamos alugar um prédio lá em Salvador, até Deus nos dar condição para comprar um prédio lá. Salvador é a capital das coisas muito cara também, mas nada para Deus é impossível. Nós estamos, a igreja lá está funcionando dessa maneira, se reúne a cada 15 dias, por enquanto, né? O pastor Chico está saindo agora de duas construções muito pesadas, que é a Casa do Pai e o Call Center, o Centro Administrativo. E a partir do próximo ano, a gente vai estar viabilizando São Luís do Maranhão, Salvador, né? Vendo a possibilidade de comprar esse prédio em São Paulo e posteriormente comprar em outras capitais. Nós vamos abrir Maceió em Alagoas, né? Então nós estamos a abrir Arapiraca, nós estamos com muitos projetos para serem colocados a partir do próximo ano. Até me reuni com a diretoria da igreja, com o pastor Gabriel, com a pastora Ângela, e falei, olha, o ano que vem nós vamos investir muito nas capitais. Nós vamos estruturar as igrejas que já existem, né, e vamos abrir nas capitais. Porque quando você abre uma igreja numa capital do estado, pastora, fica melhor para levar para o interior. Sim. Já tem ali a igreja como sede, para que o pastor da sede seja o pastor de todo o estado e administre a igreja. O pastor Antônio pastor... César está só confirmando, pastor, no Hotel Golden Park. Sim, pastor. Na Pituba. Sim, pastor, está no Hotel Golden Park, né? Deixa eu passar aqui o endereço aqui para as irmãs. Deixa eu passar aqui o endereço. É na Avenida Manuel Dias da Silva, 979, bairro Pituba, Hotel Golden Park, próximo ao Banco do Brasil. Esse é o endereço. Pastor Antônio César está aqui. Machado, vamos conversar, viu, pastor? Falar sobre a sua viagem para cá, né? Pastor Antônio César está vindo, vai levar um carro da igreja para dar um suporte para ele lá, para ajudar ele lá com a pastora Carla no trabalho. É. Ele está dizendo que agora toda semana, pastor. Amém. Agora passou para toda semana. A irmã Maria de Fátima está dizendo, não esqueça de Palmas, pastor. Tocantins, viu? Eu amo Palmas, amo Palmas. Já fui em Palmas tantas vezes. Palmas, Paraíso, Gurupi, né? Tenho parentes que moram lá em Palmas. Vamos sim abrir, vamos nas capitais. Goiânia, amo Goiânia, né? Anápolis. Pastor, vocês estão se reunindo nos sábados, é? Pastor, se eu fazer uma chamada aqui para você falar aqui ao vivo, peraí. Vou fazer uma chamada aqui para você falar ao vivo, pastor Antônio César. Lívia Pérez, em Goianápolis, Deus abençoe. Deixa eu colocar aqui, pastor Antônio César. Oi, Daiane, povo de Baixa Grande, na Bahia. Pastor Antônio César, vem para cá, se ele soubesse que o pastor Chico... Campo Grande. Está reservando para ele aqui. Inclusive, tem um cartaz aqui do avivamento, deixa eu mandar aqui para me mostrar aqui para os irmãos. Né? Abrir igreja, irmãos, é a melhor coisa do mundo é abrir igreja. Pense do prazer que eu tenho em abrir igreja. Deus sabe o quanto eu amo abrir igrejas. Porque você imagina quantas pessoas chegam numa igreja com a vida arrebentada, com a vida dilacerada. É ou não é? Buscando a felicidade. Deixa eu ver se o pastor consegue falar aqui ao vivo para o povo ver ele. Irmãos de Porto Nacional. Porto Nacional, amo Porto Nacional, Tocantins, já fui muitas vezes em Porto Nacional. Meu pastor, Pai do Senhor. Pai do Senhor, meu pastor, colocar você aqui de frente para o povo de Deus. Então quer dizer que você já... Eita glória, você já... Eu vesti meu cabelo, mas só mais um pouco. Mas esse cabelo aí não arrupia não, rapaz. Esse cabelo aí
É baixinho. É picholinho. Ei, pastor, você tá se reunindo agora todo sábado, é? Bom, meu pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, a paz do Senhor, povo da Bahia, a paz do Senhor, povo do mundo inteiro, porque este programa tem sido bênção na vida de muita gente. O povo baiano agradece pelo culto do lar, que tem sido realmente assim, edificador na vida de várias pessoas aqui. Viu? Agora, pastor, todas as semanas, agora nós estamos nos reunindo para a glória do Senhor Jesus. Os cultos têm sido bênção de Deus, né? E Deus tem nos abençoado. E agora Deus disse: olha, agora é toda semana. Não precisa negócio de 15 em 15 dias, não. Né? Todas as semanas no Hotel Golden Park, na Pituba, na Avenida Manuel Dias da Silva, 979. Nós, pastores, eu, pastor Antônio César, pastora Carla, nós estamos esperando por vocês da Bahia, de Salvador. Não deixe de vir, porque tem sido maravilhoso o nosso culto. Nós só não vamos ter culto, pastor, no dia que eu estiver aí, né? Que será no dia 26, que eu vou estar aí na sede com vocês. Mas em dezembro o hotel só me conseguiu 2 domingos. Nós só vamos ter culto no dezembro até o dia 17. 16 é o meu aniversário, estou completando 60 anos, né? Já ficando naquela idade, mas eu quero ver se consigo um espaço para nós fazermos o culto de final de ano com a igreja toda. Já estou providenciando isso e pedindo que o pessoal me dê um retorno já sobre isso. Mas é um prazer enorme estar falando aqui com o povo de Deus. Né, falando com o Senhor, saudade. Agora, meu pastor, o carro era uma surpresa para o povo de Salvador. Ah, já foi, pastor, você já entregou. Né? O carro era uma surpresa. Eu disse que estava vindo com uma bênção de lá, né? Pastor, não se aguenta. Você não me avisou, rapaz, eu não tenho que ficar calado. Deus com certeza, é, mas graças a Deus, eu louvo a Deus pela sua vida. E o senhor não sabe a importância para nós aqui, né? A minha família, principalmente, esse carro, meu pastor, o quanto ele vai ser útil nas visitações nos lares das pessoas aqui de Salvador. Às vezes eu vou em lugares em que o carro não entra, o caminhão não entra. Eu tenho que deixar em uma via, eu tenho que deixar em lugares perigosos e temos que voltar à noite. E com meu caminhão não é bom eu estar saindo à noite com ele, por causa da violência, por causa dos assaltos. E o carro pequeno vai nos proporcionar grandes coisas aqui em Salvador. Continuamos fazendo visita nos lares das pessoas, almas estão se rendendo ao Senhor Jesus, várias pessoas têm se convertido no culto. Todas as semanas tem uma, duas, três pessoas se convertendo, graças a Deus, para a glória do Senhor. A igreja vem crescendo, mesmo no hotel. E eu quero contar aí um testemunho aí em Mossoró, o que eu recebi aqui. Glória a Deus, glória a Deus. Eu quero contar essa bênção aí, e eu tenho certeza que a igreja de Salvador, pastor, ela vai crescer muito. A igreja de Salvador é promessa de Deus. A igreja de Salvador, as pessoas têm abraçado, tem gostado, todo mundo que chega lá não quer sair de lá. Leva um parente e se converte, leva um visitante, ama, gosta, tá vindo na outra semana. Amém. Eu sinto unção, eu sinto algo diferente. As pessoas que chegam lá dizem isso. Eu sinto uma coisa diferente quando eu entro aqui. E a gente sabe que não é a presença dos pastores, mas é a presença do Deus vivo, do Deus todo-poderoso. Aleluia. Que tem alcançado vidas. Amém. Eu agradeço a Deus pela sua vida, meu pastor. Eu sou muito grato. Amém. Pelo seu apoio, pelo seu carinho que você tem dado a gente, né? Porque eu vou te dizer, eu conheço outras denominações, mas não faz o que o senhor faz como pastor presidente. Simplesmente abre o campo lá e esquece da pessoa, esquece dos pastores. Mas o senhor tem me dado todo o apoio que eu preciso, que é necessário. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Pastor Antônio César, as reuniões têm sido no domingo, 9 da manhã. Exato, pastor. No domingo, 9 da manhã. Tá? Esse domingo agora nós temos Santa Ceia.
Amém. Amém. E eu vi um cartaz que você, um cartaz que você fez do avivamento, né? Que vocês vão fazer, né? Isso, já fizemos, foi essa semana agora. Eu falei sobre avivamento na igreja. Amém. Tem muitas pessoas com raciocínio, com a mente, com a ideia errada do que é um avivamento. Eu mostrei para eles que avivamento é a palavra de Deus. Avivamento é ouvir a palavra de Deus. Avivamento é fazer a obra de Deus. As pessoas acham que avivamento é dançar, é saltar, é pular, mas não quer ter nenhum compromisso com Deus. Isso não é avivamento, isso é outras coisas. Então eu mostrei ele na palavra o que é avivamento de Deus. O avivamento é o que aconteceu em Atos dos Apóstolos, tanto no capítulo 4 como no capítulo 2, na palavra de Deus. Foi tudo na palavra, assim como amém. O Senhor tem ensinado aqui pra gente. Amém, amém, amém. Rapaz, tô com saudade de lhe dar um abraço, viu? E eu tava vendo. Eu também, meu pastor. Eu tava vendo. Com meu pastor, não. Eu tava vendo um vídeo da pastora Carla. Deus está usando ela tremendamente, viu? Ela tá cheia do Espírito Santo. Tá, meu pastor. Tá, sim, com certeza. Tá, a pastora Carla, tá. Deus tem assim falado com ela, tem falado de uma forma tremenda. Ah, o carinho que as pessoas têm dado à pastora Carla aqui, né? E ela tem aconselhado muitas mulheres. Nós temos também, assim, na medida do possível, acompanhar muitas famílias, pastor. Amém. Nós temos, graças a Deus, temos tido tempo trabalhando. Hoje mesmo eu estou em casa e a pastora Carla está trabalhando. Quando ela está em casa, eu estou trabalhando. Então Deus tem assim administrado a vida da gente, sabe? Para que a gente não deixe de dar assistência ao povo de Deus, né? Então, graças a Deus, está tudo correndo bem e vai melhorar. Eu tenho uma irmã, a irmã Lucília, ela tem uma empresa de alugar, né? Ela, como é que é? Corretora. E ela tem nos ajudado aqui em procurar um espaço para a igreja. Amém. Tanto ela como o esposo dela, o irmão Cláudio. E a igreja, cada vez, sempre está procurando algum espaço, mandando foto, né? Outras pessoas estão preocupadas com isso também. Se quer logo estar dentro do templo, para acabar aquela agonia, leva a caixa, monta som, tira som, desmonta som. Né? Minha casa aqui é uma igreja, você mesmo viu como é que é, né? Está tudo aqui ainda, cesta básica. Né? Final de ano agora, meu pastor, eu quero fazer um evento. Nós vamos fazer um evento com a entrega de 30 a 50 cestas básicas. Nome de Jesus. Eu tenho meu caminhão vai se tornar uma loja. Meu caminhão vai se tornar uma loja. Nós vamos procurar um bairro carente, nós vamos cadastrar essas pessoas e vamos fazer como a pastora Ângela faz aí, uma loja. Meu carro, já estou com muitas doações de roupas, nós vamos entregar a cesta básica, mas nós vamos fazer a parte das mulheres, né? Cabelo, escova, corte de homem, entendeu? Nós vamos fazer esse evento agora, no final do ano. Então eu peço à Igreja de Salvador, eu peço o povo da Bahia que nos ajude a fazer esta obra, né? Ligue para mim, entre em contato, veja de que maneira pode nos ajudar nesta obra, em nome de Jesus, pastor. Amém. Grande abraço, pastor. Deus abençoe, viu? Eu também, pastor. Quero dar um abraço no senhor, também estou com saudade. Deus e vocês aí. Ah, da próxima vez que eu for ir, a pastora Jossa Neto, vou levar minha puguinha. A pastora Ângela vai com a gente, viu? Ah, eu quero sim. Eu estou na sombra dessa bênção, pastor. Meu pastor, vem aqui, minha pastora. O povo da Bahia quer te ver aqui, viu? Da glória, todo mundo junto, em nome de Jesus. Pois tá, pastor. Deus abençoe. Vai ser uma bênção de Deus. Eu que agradeço essa oportunidade que o senhor tem nos dado, viu? Amém. Machado, nós vamos conversar mais, viu? Deus abençoe. Quero conversar com o senhor sobre as camisas, tá certo? Certo. Eu ligo para você, para nós conversarmos. Tá, viu? Eu vou fazer esse evento aqui. Me liga para gente conversar, tá certo? Tá. Valeu, pastor, um abraço. Aí foi o pastor Antônio César, nosso pastor, até mais tarde, pastor, Deus abençoe. Nosso pastor na Bahia, pastor de toda a Bahia. Eu disse a ele que ele vá se preparando, porque vem uma obra grande aí na Bahia, viu? Que coisa linda. E a Bahia é um estado grande, é um dos maiores do Brasil, pastor. Esses irmãos são animados, pastor, achei lindo a forma e o cuidado das ovelhinhas com os pastores aí da Bahia. Quando vocês estavam comentando sobre a bênção, né? As irmãs estavam dizendo, que bênção, pastor, porque realmente eles estavam precisando, né? Reconhecendo as necessidades, né? Os recursos necessários para o andamento da obra. Porque eu vi lá, eu fui lá, ele tem um caminhão dele, mas eu disse, pastor, vocês estão precisando de um carro aqui. Nós já temos o carro,
Já, a igreja já comprou o carro, o carro já está aqui, já está esperando. Não é quando ele chegar, vamos comprar, já está aqui o carro. E ele vai, é tanto que a passagem aérea dele, a igreja comprou só de vinda, e a volta ele já vai no carro. Deus quiser, em nome de Jesus, com a permissão do Senhor. E eu quero aqui mostrar um trabalho realizado pelo pastor Marcos Ferro, nosso pastor lá em Alagoas. Pastor Marcos distribuindo alimento para os moradores de rua, pastora. Bota aí, pastora, para a gente ver aqui. Distribuindo alimento para os moradores de rua, orando pelos moradores de rua, né? Pastor Marcos Ferro é uma benção, filho da irmã Lourdinha, irmão do pastor Manuel. Eu quero parabenizar o pastor Marcos, sua esposa, pastora Edjane, pastor Manuel, pastora Gisélia. Quero mandar um abraço carinhoso para o Adriano, dizer que eu amo ele, a irmã Lourdinha, toda essa igreja, o irmão David, irmão Daniel, os irmãos da Bahia, de Alagoas. Amo vocês, a igreja lá está uma bênção, já tem duas igrejas em Alagoas. Nós vamos abrir Maceió logo no começo do ano, se Deus quiser, em nome de Jesus. O ano que vem é um ano com a permissão de Deus, de muitas viagens do pastor Chico Chagas. Nós vamos que visitar muitas igrejas, abrindo igrejas em várias partes do Brasil. Vamos abrir Natal, Parnamirim, Fortaleza, né? Vai ser uma bênção. Vamos direcionar para a abertura da igreja nas capitais, nas grandes cidades, para depois se expandir para as pequenas cidades. Aí o pastor Marcos Ferro estava distribuindo alimentação, orando pelos moradores de rua lá de Alagoas. Eu quero parabenizar o nosso pastor amado, dizer que estamos muito felizes com a direção dele na igreja, né? Ele é o pastor que está à frente da obra lá em Alagoas. Deus o abençoe poderosamente, abençoe sua esposa, abençoe sua família, abençoe pastor Manuel, pastora Gisélia. É isso aí que Deus ama. E o trabalho que o pastor Chico Chagas realiza aqui em Mossoró é um trabalho a ser realizado, pastor, em todas as igrejas. Não, né? Todas as igrejas. Irmãos, eu vou trazer uma palavra e a pastora Anja vai completar esta palavra. Esta palavra fala sobre... Eu quero pegar aqui Hebreus capítulo 10, versículo 23, para direcionar essa palavra para o seu coração. Essa palavra diz assim: apeguemo-nos com firmeza à esperança que professamos, pois aquele que prometeu é fiel. Quem é aquele que prometeu? Deus. Um exemplo aqui é o pastor Antônio César, quero citar ele. Pastor Antônio César veio aqui, mas o pastor Valdenor, homem de Deus, nós conversamos, eu disse: vamos abrir Salvador. E ele se apegou. Pegou com firmeza. E muitos falaram que a igreja não seria aberta em Salvador, muitos, mas o pastor se apegou com firmeza. Pastor Marcos Ferro se apegou com firmeza para a igreja em Alagoas. Irmãos, quando Deus fala algo através dos seus profetas ou da sua santa palavra, pastora, nós temos que agarrar. Temos que agarrar. Eu me lembro muito bem que Deus tinha feito uma promessa a mim de algo que eu sonhava muito, que era ir a Israel. Eu tinha muita vontade de Israel. Meu Deus, eu sonhava com isso. E era um sonho que eu guardava comigo, porque eu tinha vergonha de falar. Aparecida, minha irmã, foi na frente. Eu fiquei: ah, se eu pudesse ir. E fiquei comigo. Eu não dizia, porque se eu dissesse, alguém podia dizer: é impossível. Então, para que ninguém me entristecesse, eu ficava calado, mas aquilo estava dentro do meu coração, porque um dia Deus me disse que levaria lá. Só que Deus me falou que me levaria uma vez. Pelo menos eu pensava que era isso. Deus me falou que me levaria às nações, que eu seria conhecido por nações. Eu, morando em Porangatu, uma cidade pequena, dizia: como? Como? Só que hoje, 20 anos depois da promessa, Deus me leva a Israel e me levou duas vezes. E Deus me levou sem que eu gastasse nada em nenhuma das viagens.
E Deus me levou à Europa, às nações. E Deus me leva através das ondas sonoras da rádio TV Pão da Vida, nações, no mundo inteiro. E quando Deus me levou a Israel, pela primeira vez que eu cheguei ali, o recado de Deus para mim foi: filho, tu pensavas que você não tinha condições de comprar a passagem, de pagar as despesas dessa viagem. Mas quando eu te prometi, eu não te disse que seria com seu dinheiro. Te custou alguma coisa? Não, senhor. E na segunda vez que eu fui para Israel, em junho do ano passado, ele mais uma vez disse: olha, tu gosta tanto de Efésios 3:20 que eu faço mais do que você pensa. Imagina, olha aqui você de novo. E eu fui colocado num dos melhores hotéis de Jerusalém, passei 4 dias lá, colocado numa suíte presidencial. E montei ali um gabinete pastoral para atender e aconselhar os irmãos e as irmãs que ali estavam. E das janelas daquele hotel eu contemplava Jerusalém e dizia: Deus, como é grande o teu poder. Como é grande o teu poder. E Deus disse: além de te trazer aqui, eu realizo os desejos do teu coração. Da primeira viagem que eu fiz a Israel, eu comprei aquele candelabro que está ali em cima, ó. Deixa eu botar o dedo bem nele aqui, está aqui, ó. Está vendo aí? Esse candelabro. Mas eu tinha vontade de um maior. E eu olhei lá em Israel uma arca da aliança de madeira, numa loja que vendia livros, comprei uma Bíblia em hebraico, hebraico e aramaico, e vi aquela arca da aliança, achei tão bonitinha, $30, eu olhei e falei: mas eu não posso tirar $30 agora, vou ver até o final da viagem. Deus tocou o coração do irmão Francisco e comprou uma enorme, da cor de ouro, feita de bronze, folheada. E Ana Paula Belani, minha filhinha da Suíça, me deu um candelabro grande, enorme, que está lá na igreja, aquele que vocês veem no púlpito da igreja. A palavra hoje é para dizer para você: apegue-se à promessa de Deus, porque Ele vai fazer mais do que o que você pensa ou imagina. Não deixe a sua promessa de lado. A palavra está dizendo: apegue-se com firmeza. Você sabe o que é firmeza? É agarrar. Não solto, não. Agarre a sua promessa. Agarre o que Deus tem para a sua vida, os projetos de Deus para a sua vida. Agarre. Ah, Deus, não solto, não. Porque Ele vai fazer. Você viu a palavra hoje aqui do culto do lar? Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. A casa Ele promete e deixa de cumprir. As promessas de Deus não vão falhar, não vão deixar de se cumprir. E você precisa agarrar, agarre a promessa. Pode aparecer o que aparecer, pode acontecer o que acontecer, tudo vai fazer parte do projeto. Eu vou dizer algo a você que você precisa entender isso. Às vezes, no meio do percurso da promessa, existem as coisas, pastora, que você diz assim: mas Deus, e a promessa? É porque Deus às vezes permite que a dificuldade chegue, que é para todo mundo imaginar que não vai acontecer, mas você tem que se agarrar à promessa. Eu admiro demais o rei Davi, porque o rei Davi recebeu o azeite na cabeça, a unção real, e ele se agarrou àquilo. Ele não foi embora de Israel, perseguido por todo o exército, por Saul e seu exército. Ele não saiu das terras de Israel. Ele estava dizendo: não saio de perto da promessa. Deus me prometeu e eu vou agarrar. A mensagem hoje, final do culto do lar, é: agarre-se à promessa. Tem promessa de restauração, tem promessa de restituição,
tem promessa de libertação, tem promessa de cura, tem promessas na tua vida. Não é só uma não, você sabe disso. Então agarre. Deus, eu estou recebendo essa palavra e eu não posso, Senhor, deixar a minha promessa escapar. É como se você tivesse pendurado. Se você soltar a mão, você cai. Fique agarrado na promessa. Estou entendendo, Jesus. O Senhor está me mandando ficar aqui agarrado. Não pense na distância. Não pense no tempo. Não pense na sua idade. Não pense na sua incapacidade, porque tudo isso Deus resolve. Tudo Deus resolve. Tudo isso Ele vai te dar. Tudo isso está debaixo da promessa. Quando eu estava afastado de Jesus, irmãos, eu andava muito triste, muito desiludido, olhando para a minha vida, para a vida dos meus filhos e dizendo: Deus, não tem mais jeito. Mas havia uma promessa. E eu me sustentei naquela promessa. Aquela promessa foi para mim o oásis no deserto da vida. E hoje eu vejo Deus cumprindo a promessa. Preste atenção, Deus vai cumprir a promessa na sua vida. Recebe essa palavra e diga assim: eu me agarro a essa promessa. Eu me sustento nessa promessa. Hebreus capítulo 10, versículo 23. Apeguemo-nos com firmeza à esperança que professamos, pois aquele que prometeu, ele é fiel. Pastor Ângelo. E fiel para cumprir. Glórias a Deus. É quando você diz assim: eu estou vivendo situações, Deus, que não vai muito no caminho do que o Senhor diz que vai fazer na minha vida. Mas como você crê em Deus, você diz: mas eu sei que até isso o Senhor vai aproveitar para se cumprir o que o Senhor quer fazer, o que o Senhor já determinou sobre a minha história. Aquela certeza, tão certeza, tão certeza, tão certeza, que não importa o que aconteça, você diz: mas no final de tudo o que vai acontecer é o que Deus já começou e Ele vai completar. Aleluia. Isso é certeza de quem? Certeza de quem está debaixo da graça do Senhor Jesus, de quem sabe que a sua vida está debaixo dos decretos do Senhor e não de homens. Então, ainda que o que está ao redor não pareça cooperar para você chegar onde você tem que chegar, você diz: mas meu Deus sabe fazer. Ele sabe trabalhar. Se não existe o caminho, Ele cria o caminho. Por quê? Porque Ele traz a existência o que não existe. Mas se existe limitação, limitação de quem? Nossa, porque para Ele não há limites. O Senhor é o Deus do impossível. E Ele continua sendo Deus que opera nas coisas mais inimagináveis, que você diz: aqui não tem como ser. Deus diz: mas eu tenho como fazer. Aleluia. Você veja que para Deus muitas vezes deixa a gente chegar no nosso limite. Para quê? Para Ele dizer, para você saber que não foi você, mas fui eu que fiz na tua vida. Aleluia. O limite de Abraão era Sara é estéreo e a gente é idoso. Não dá mais para nós termos a alegria de sermos pais. Nós não temos mais, né? Nós chegamos no limite, acabou, é aqui. Você para e pensa: bom, mas o meu limite, eu estou como Moisés, eu não sou capaz, quem sou eu? Eu sou um fugitivo, saí de lá. Saí do Egito, vim para cá, estou aqui cuidando das ovelhas que nem minhas são. São do meu sogro. Aí o Senhor disse: você não é capaz, mas eu que te capacito, eu que te tenho feito ser capacitado nesse processo para você aprender a confiar em mim. Talvez você diga: ah, Deus, o meu limite não é como o de Abraão, que para ele estava chegando, era a questão do limite da idade, chegou na velhice, eu não tenho como viver isso. No meu caso, eu estou como Jeremias, eu sou um menino, não sei nem falar. Você entende que para Deus não tem limite, Ele simplesmente quer fazer e Ele faz? Ele é o Deus Todo-Poderoso. Nesses dias, pastor, nós temos vivido coisas tão incríveis, tão tremendamente poderosas no Senhor. Há um jovem na nossa congregação da sede que me alegra muito o coração quando eu vejo Deus operar através da vida dele. Por quê? Porque ninguém espera que seja. Aquele instrumento que você diz assim: mas ele é tímido. É uma pessoa que você diz: não será essa. Aí Deus pega e faz o quê? Coloca o poder sobre ele, derrama unção sobre ele, e eu uso as mãos dele. Oh, glória! Esse é o nosso Deus. Não há impossíveis para Ele.
Eu não sei aonde você está vendo limite para se cumprir algo na sua vida, onde você está dizendo, bom, barrou, chegou ao fim, é até aqui, não dá para mim. Bom, não dá para você, mas para Deus não tem esse negócio de não dar. Não tem barreira que fique de pé quando Deus quer trabalhar. Ele simplesmente faz. Eu me lembro que por esse tempo eu cheguei para o meu irmão e a gente conversando sobre coisas tremendas de Deus, maravilhado sobre os feitos do Senhor, porque às vezes a gente tá, pastor, nadando tanto na bênção, vivendo tanta bênção, que a gente, tipo assim, isso aqui já, eu já tô habituado, Senhor, a viver esse sobrenatural, essas maravilhas do Senhor. Aí você olha para trás e diz assim, mas lá atrás eu nem imaginava que seria isso. Mas eu me firmei no Senhor, eu acreditei que eu iria viver e hoje eu já estou vivendo o que um dia lá atrás o Senhor disse que faria. Que naquela época eu disse amém, mas talvez no meu coração ainda tenha surgido alguma dúvida, porque eu disse, Deus, é impossível, mas se o Senhor está dizendo, eu creio. E eu conversando com meu irmão e eu olhava para ele e eu dizia assim, você consegue imaginar o teu cunhado, o meu esposo, querendo as coisas de Deus? Ele disse não. Querendo ir para a igreja, ele disse não. Querendo trabalhar para o Senhor, ele disse não. Pois é, pois está acontecendo tudo isso já. Aleluia. Isso é Deus trabalhando, isso é Deus operando. O que eu quero te dizer? Que a única coisa que nós, como filhos, como escolhidos de Deus, temos que fazer é o eis-me aqui, Senhor. Eu quero viver. Estou pronta. Pronta porque eu sou capaz. Pronta porque eu tenho a idade, a força, o mérito, a capacidade para ir, não, pronta porque eu estou dizendo, mas aqui para o Senhor fazer o que o Senhor quiser através de mim, operar em mim, é a prontidão, é a disposição, é a confiança. Aleluia. De que eu sei que o Senhor pode fazer. Se o Senhor está me dizendo isso, eu creio. Eu gosto sempre de lembrar de Abraão tentando contar estrelas, porque eu volto lá no passado, vou lá para minha infância e fico lembrando eu tentando contar estrelas. E eu ainda era mais atrevida, porque não era tentando encontrar estrelas como Deus fez com Abraão. Vai para fora da tenda, olha para o céu e começa a contar estrelas. Ele está parado tentando contar estrelas. Eu estava viajando de carro tentando contar estrelas. Como é que pode, pastor? Parado já não dá, imagine com o carro em movimento. E eu me lembro que eu ficava com a cabeça assim, encostada no vidro e ficava. Claro que quando eu começava já tinha passado o que eu estava tentando contar. E pai dava uma olhada assim pra mim com aquela cara que diz assim, ah, meu Deus, tadinha, tentando contar estranho, mas enfim, né? Mas aquela coisa que você diz, Deus, eu vou tentar contar a tua criação, o teu poder, a tua glória. Você fica tão maravilhado, claro que você não consegue, mas você sabe que tá ali, que Deus faz, que Ele é real, que você sente, oh, glória a Deus. Eu lembro de coisas e eu quero te convidar nesta hora, em nome de Jesus, para você lembrar das promessas de Deus. Eu começo a passear e lembrar de coisas que eu vivi lá atrás, que eu nem sabia que já era Deus me preparando para um tempo que Ele já tinha reservado para mim. Eu quero te convidar hoje para você lembrar das promessas de Deus, promessas que Deus falou e que vocês tinham esquecido, porque agora você vai lembrar. Por que que você esqueceu? Porque o tempo passou e você diz, não, não era de Deus. Começa a lembrar. Começa a lembrar, sabe por quê? Porque você tinha se esquecido, mas Deus não se esquece de nada que Ele promete. Eita, glória, é verdade. Tem coisas que você vai lembrar quando estiver acontecendo, pastor. E é Deus dizendo assim, lembra, eu já tinha te prometido isso, você tinha esquecido, mas eu não me esqueci. Deus não se esquece de nada que Ele fala para nós. Tem coisas que a gente anota, tem coisas que a gente guarda no coração, tem coisas que ficam, mas diante da nossa caminhada, Deus vai falando, Ele vai cumprindo, Ele vai falando, Ele vai cumprindo, e tem coisas que não acontecem no já, não acontecem no agora, é dentro de um processo, e talvez você tenha esquecido, mas Deus diz, lembra! Quando você começa a viver, você diz, é Deus, o Senhor tinha falado isso, aleluia! Ontem eu compartilhava com as irmãs na reunião de mulheres da nossa central, e eu dizia, Deus, Ele é tão fiel, Ele é tão fiel, Ele é tão fiel. No encontro com Deus, eu recebi uma frase profética, e um dia desse eu não achei, pastor, tava lá o papelzinho escrito, Deus usou a irmã ainda para desenhar umas rosas, uma rosa e um monte de rosinha, e a frase estava lá assim, deixa Deus te usar, deixa Deus te levar, deixa Deus fluir através de você, porque Ele nos chamou para sermos mulheres influentes, mulheres que influenciam nas coisas do reino. E ela ainda colocou assim, descubra o mistério da rosa. Olha, o que eu vivi dessa promessa se cumpriu aonde? No culto rosa. Estava nós todo dia, eu estou entendendo, Jesus, a rosa profética.
que foi poderoso no Senhor. As coisas que Deus quer fazer, que eu quero te dizer? Você pode até ter esquecido, mas Deus não se esqueceu. Deus não se esquece de nada, aleluia. Lembra aí que Deus falou que ia te levantar. Você já está fazendo a obra, mas por que você está de pé? Porque foi Ele que falou que ia te levantar. Lembra aí que um dia você disse, é Deus, eu disse amém, mas eu não sei nem por onde começar, eu nem entendo a palavra. E Deus diz, vou colocar sobre você entendimento, vou derramar sobre você esse entendimento, essa sede, eu vou te revelar das minhas escrituras. Aí você já está entendendo muita coisa e dizendo, eu já estou compartilhando, eu já estou ministrando, eu já estou testemunhando, eu já estou evangelizando. Quem foi que falou um dia? Foi Ele. Lembra que o Senhor falou que ia começar a trabalhar no meio dos teus e você esperou tanto tempo, já começa a ver os sinais de Deus. Lembra, foi Ele que prometeu. O que prometeu não deixa nada pela metade, não. É verdade. Deus depende de mim, de você não. Aleluia. Se Deus dependesse da gente, pastor, Ele não fazia nada na nossa vida. Porque muitas vezes a gente fica resistindo, a gente não quer acreditar. Existe uma promessa, e a promessa é de quem é fiel. A promessa é daquele que ele se responsabiliza pelo que ele mesmo fala. Eu vou acreditar, vou caminhar, vou receber e vou viver. Aleluia. Daria para Abraão realmente imaginar que naquela idade ele seria pai, e não seria pai só de um filho, mas que dele viria uma grande nação? E ainda debaixo de uma promessa, abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, farei entre mim e ti uma aliança, e te multiplicarei grandissimamente. Gente, isso é corra para Deus. E olha aí, quem somos nós? Filhos de Abraão, por quê? Porque nós temos essa fé em Jesus Cristo em nosso coração. Aleluia. Deixa eu te dizer, lembra das promessas de Deus. Não abra mão de nenhuma das promessas de Deus. Você vai viver cada uma delas. Aonde, irmã? Na sua casa, na tua parentela, nos teus sonhos, no teu caminhar. Ah, Deus vai fazer. Por que que Ele vai fazer? Porque Ele é Deus. Porque Ele é fiel. Aleluias. Ele é fiel. Ele é fiel. Ele é fiel. E um dia você vai dizer, é Deus, bem que tu disseste que ia fazer isso, isso e isso. Eu já tinha vivido tantas coisas e hoje eu estou ainda vivendo cada uma das suas promessas. Recebe, e quando chegar esse tempo e você disser, ainda tem mais para cumprir, você diga, eu creio, por quê? Porque o Senhor é fiel, fiel para cumprir todas as suas promessas. Se alegre na presença, se alegre no Deus de aliança, no Deus de promessas. Amém. Muito bem, amados, agora nós vamos orar, mas antes nós queremos agradecer os irmãos que ofertaram aqui pelo Superchat, agradecer a você que está ofertando pelo Pix, você que tem semeado nesta obra, o nosso pedido a Deus para que multiplique. Quero agradecer ao irmão Tony Gênio, a irmã Michele Ribeiro, a irmã Elza Rezende, a irmã Romilda Ferreira, a irmã Edne Pereira e todos que estão nos ajudando. Grande é a recompensa de Deus sobre a vida de todos. Agora chegou a hora da nossa oração, que já está começando a campanha Profetiza em Nome de Jesus. Sexta-feira que vem é o encerramento com ato profético e vai começar outra campanha logo na segunda-feira, se Deus quiser, em nome de Jesus. Então prepare-se agora para receber a oração de cura. Pegue o seu azeite e ore comigo e a pastora Ângela, consagrando a Deus. Pai, no nome de Jesus, nós consagramos este azeite santo, símbolo do teu sangue e do teu Santo Espírito. Consagramos a ti, Deus, e agradecemos por todos os milagres, todas as maravilhas. Obrigado, meu Pai, pela tua mão poderosa estendida, Senhor, sobre todo este azeite que está em minhas mãos e nas mãos dos irmãos e irmãs no Brasil e no mundo. Oh Deus, derrama agora o teu poder para curar, para repreender, para edificar, para consagrar tudo a ti. O teu poder para blindar as vidas, as residências, as lojas. O teu poder, Deus, para fazer milagres e maravilhas. Pai, nós pedimos a sua bênção.
A tua recompensa, Deus, sobre a vida dos dizimistas, dos ofertantes desta obra. A tua bênção sobre a vida dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. O abrir das portas para todos que desejam abençoar esta obra. Para todos que oram e amam esta obra, por saber que é uma obra do teu coração. Abençoa agora a nossa oração, Deus. A oração de cura que eu e a pastora Ângela vamos fazer, com as nossas mãos ungidas neste azeite, já ungido pelo Senhor Jesus. Que quem receber esta oração agora ao vivo, ou posteriormente, mesmo gravado, Senhor, receba cura. A tua palavra diz: imporão as mãos sobre os enfermos e serão curados. Tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Em meu nome expulsarão os demônios. Deus, aqui está a nossa imposição de mãos, dizendo em nome de Jesus Cristo, no poder do sangue do Cordeiro de Deus, receba agora a sua cura. Seja onde for a sua enfermidade, não importa a gravidade, o poder de Deus é soberano para te curar, para te restaurar, para te levantar. Receba a sua cura agora, meu irmão, minha irmã. Receba a cura para toda a sua família. Receba a libertação dos vícios, da bebida, das drogas. A libertação da tristeza, da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Receba a libertação das dívidas. Receba as bênçãos financeiras em tua vida. Receba a multiplicação de Deus. Receba o aumento das vendas do seu comércio, da sua loja, da sua indústria, da sua pronta entrega, do seu salão de beleza. Receba. Receba as bênçãos de Deus para a sua vida, em todas as áreas. Receba a bênção de Deus para o seu casamento, para a sua vida. Receba de Deus as bênçãos em todas as áreas da sua vida. Em nome de Jesus, receba. Amém. Muito bem, igreja amada, igreja querida, que culto abençoado, que culto lindo, Jesus. Obrigado, Senhor. Queridos, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja sobre as nossas vidas hoje e sempre. Amém. Amém. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas, um abraço cheio do Espírito Santo. Quero pedir a vocês para se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar. E não esqueça, pense sempre. E coloque no seu coração: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Oi, Verônica, Juliana, Sônia, Mirelle, Gracineide, Ivan Marcos, Maliette, Cleia, Carmen Molina, povo de Deus que declara que Jesus é lindo. Beijão. Fique na paz. Deus abençoe a todos. Amar, amar.